Boa noite, pessoal, beleza? Deixa só eu tirar aqui, que eu estou ouvindo a minha voz. E isso aí é bem ruim. Ficamos no sanduíche, Pronto, resolvido. Salve, salve, pessoas. Meu nome é Leandro Pinheiro e esse é o canal Black IT. Hoje nós vamos fazer aqui um overview, tá? Da Meraki. A Dashboard da Meraki, utilizando o Cisco dCloud, que é uma plataforma de demos e labs que a Cisco tem aí na internet, né? Muita gente não conhece, não utiliza, é gratuito para parceiros, clientes e qualquer pessoa que tem interesse e saber mais sobre as soluções aí da Cisco, tá, pessoal? Então, eu vou mudar aqui para o desktop e ver o que a gente vai fazer. Esse aqui é o site do dCloud, tá? Aqui dentro do site do site do dCloud, nós temos aqui a parte de catalog. E aqui em Catalog nós podemos navegar pelos labs e pelas soluções que estão disponíveis, né? Então, por exemplo, nós queremos aqui um instante demo de Meraki. E aqui ele vai mostrar os instante demos. O que é um instante demo, pessoal? Ele é um ambiente, um lab praticamente que está pronto, né? Você pode navegar livremente ali por ele, como se ele fosse uma rede de produção, ou você pode seguir o guide e fazer as tarefas do lab, tá? Isso aqui é muito utilizado para a gente poder fazer uma demonstração do produto para o cliente, ou então até para tirar uma dúvida de uma funcionalidade, como é que configura, ou até mesmo para como lab mesmo, para você estudar para fazer a certificação, tá? Então o lab que nós vamos fazer hoje está mais aqui embaixo. Deixa eu dar uma aumentada nessa letra aqui que está um pouquinho pequeno, né? Nós vamos fazer esse lab aqui, ó, que é o Cisco Meraki SD1 V2 Instante Demo. Esse cara aqui, se a gente clicar aqui em Related Documents, nós podemos ver o Demo Guide e o Scenario Overview, né? Então, eu cliquei aqui para ver a demo. Ele abriu aqui para a gente poder escolher o idioma, tá? Eu vou escolher aqui, pessoal, o inglês mesmo. E aí ele vai cair aqui numa dashboard da Meraki, que é a dashboard de verdade, tá? Não é uma simulação, uma dashboard da Meraki. Deixa eu dar um zoom aqui. E se você, por exemplo, tem uma rede Meraki, né, como é que você loga, como é que você chega na sua dashboard? Você acessa o site meraki.com, ou meraki.cisco.com, clique em login, e aí você efetua o seu login aqui, você vai cair na sua dashboard da sua organização, tá? E aí, pessoal, o que nós temos aqui? Quando a gente cai na interface do Cisco Meraki, nós vamos ter aqui o Organization Summary, tá? Essa interface aqui da Meraki, ela mudou recentemente, ela tá bem nova, né? E o Organization Summary, ele vai dar ali um snapshot, uma visão geral de todo o ambiente, né, da tua organização. Então, por exemplo, como é que está aqui nesse quadro Health, o que que a gente vai ter? Então, Health, ele vai mostrar a saúde da tua rede. Então, aqui em Health nós temos, por exemplo, Uplinks. Essa organização aqui, que é essa organização desse lab, dessa demo, né? Ele tem 29 links e nós temos aqui um total de 12 links offline. Esse ambiente aqui, ele tem 18 MX. MX, pessoal, é o equipamento firewall / concentrador SD-WAN da Meraki, né? Então, esse cara aqui, ele faz a parte de CPE e firewall, né? Então, ele que interliga aí nos links de saída para a internet, ou links MPLS também. E ele é responsável pela parte de VPN e roteamento. Nós temos aqui os MS, que são os Meraki Switches. Então, essa aqui é a parte de LAN. Tem 23 no total. Ambas essas categorias aqui, elas estão com todos os equipamentos funcionais e no ar, né? Nós temos aqui também, pessoal, os MR, que são os equipamentos de Wi-Fi. Então, eles têm 57 no total e tem um offline. Nós temos aí também os MV, que são os equipamentos de vídeo surveillance, né? São 16, estão todos online. E temos o MG, que são os equipamentos, se eu não me engano, da parte de sensores, tá? Você pode ter alguns sensores de fumaça, alguns sensores de automação conectados e gerenciados aqui na dashboard da Meraki. Qual é a grande vantagem assim que eu vejo, né, em relação à Meraki? E a da Meraki para a maneira tradicional que a gente vinha fazendo redes antigamente, né? Onde você tinha roteadores, faros, switches, access points. Geralmente eram equipamentos standalone, né? Você configurava um de cada vez. Para gerenciar esses equipamentos, ou você tinha que integrar via SMNP ou outra tecnologia numa console de monitoramento. Então você tinha ali tinha programas da IBM, programas da HP de monitoramento, ou você poderia utilizar ali um open source como o Zabbix, né, para montar a sua dashboard. Só que a sua solução de monitoramento de dashboard, ela tinha que ser customizada também, e são produtos que, além de ser caros, né, mesmo os Zabbix, que em teoria é de graça, eles têm um custo de manutenção, né, de treinamento da equipe. Aqui na Meraki, né, o que acontece é que a gente tem uma dashboard que roda em cloud. Toda a parte de gerenciamento, né, dos dispositivos está nessa cloud. Então a Meraki, ela tem um data center na Califórnia e tem outro na Europa. Você pode escolher, né, baseado na legislação do seu país, né, e se você quer ou não que os seus dados passem pelos Estados Unidos ou passem pela Europa, né? Qual desses data centers você vai escolher para guardar os seus logs? Então tem como trocar isso daí. Os dados, né, dos usuários, dos clientes, não passa para o data center, é direto de um Meraki para o outro, encriptografado, em cima de um overlay de VPN. E só o que vai lá para o data center, para a nuvem, é a parte de comando, controle e log, né? Então, é muito fácil você subir uma rede Meraki, né, uma vez que você entenda um pouco de rede, porque você praticamente não tem nada de CLI. Os equipamentos, eles contam com números de séries, né, que a gente vai mostrar em mais detalhes daqui a pouco. Você, ao comprar o equipamento Meraki, você ganha o seu portal, né? A Meraki cria um portal para sua organização. Você adiciona no seu inventário esses números de série dos equipamentos e as referidas licenças. E aí, você pode alocar esse equipamento com aquele número de série nos networks, que são os sites, né? E você pode criar toda a tua estrutura, toda a tua configuração, sem ter um equipamento em campo. Quando você receber o seu pedido da Meraki, né, e despachar os equipamentos para os respectivos sites, a equipe de TI local, ela basicamente tem que ligar o equipamento ali no modem da operadora, né, para que ele pegue o IP dinâmico. Ele vai então ter gateway DNS para poder chegar na cloud da Meraki. O equipamento se registra. Chegando lá e se registrando, ele vai ver, opa, esse número de série aqui pertence à organização XYZ. E aí, automaticamente, o equipamento ele aparece aqui online, né, se ele já tiver anexado a um site, a uma network. E você consegue, a partir daí, já aplicar todas as configurações e as atualizações que você programou para aquele equipamento. Então, o deploy é muito simples, é basicamente ligar o equipamento na internet. Evidente, se você colocou ali IP estático, esse tipo de coisa, depois que ele se configurar, ele vai herdar o IP estático e vai parar de funcionar. Aí você liga ele lá na porta correta, onde você programou, e aí passa tudo a funcionar novamente, né? Então, ainda tem alguma intervenção, mas o processo é muito simples. E outra coisa também é que aqui na Meraki existe o conceito de templates, né? Então vamos supor que, eu não vou nem classificar em sites pequenos, médios e grandes, porque isso daí está mais relacionado com a capacidade do equipamento, né, o tamanho do MX, o tamanho do MS, do que com a configuração em si. Geralmente a configuração, ela vai mudar de acordo com o tipo do site. Então vamos supor que a sua empresa, ela tem um tipo do site fábrica, ela tem um tipo do site CD, centro de distribuição, tem um tipo de site escritório pequeno, e tem um tipo de site lá, escritório regional. Então, você pode criar um template com toda a configuração necessária, né? De SSIDs, VLANs, regras de ACL, grupos de usuário, integração com AD, tudo isso daí, e dividir isso em templates. E aí, você manda os equipamentos e quando você for criar os sites, você joga o site dentro de um template, atrela em um template, né? E aí esse site já vai herdar toda a configuração do template e você tem apenas que mudar as configurações que são específicas, né? A subnet das VLANs, o IP dos equipamentos, né? A parte aí de DHCP, você dá uma mudada. Mas o resto, o grosso da configuração, as políticas de segurança, esse tipo de coisa, está tudo no template. Então, na hora que você pega, por exemplo, uma vulnerabilidade que tem que ser tratada via regra, ou fechar uma porta, um protocolo que está aberto, ou abrir uma porta, um protocolo num serviço novo, você pode fazer isso aplicando no template. E mesmo estando no template, né, por exemplo, se um site precisar ter uma publicação para a internet, você consegue fazer a parte de NAT independente por site também. Então isso facilita muito a gestão da rede, né? E aí as equipes que cuidam do ambiente de LAN, de WAN, de Wi-Fi, elas conseguem entregar muito mais rápido e ficar mais dedicadas em entender o negócio do que ficar quebrando a cabeça com bit e byte de configuração. Sim, não estou dizendo que é a única solução, a melhor solução que tem, mas para alguns tipos de cenário, de equipes e de negócios, é uma solução assim matadora, ao meu ver, né? Então vamos dar uma continuada aqui no nosso overview, né? Então aqui a gente tem de cara um sumário de como é que está o nosso ambiente, né? Então a gente não tem que fazer um inventário nem nada, porque aqui a gente já tem de cara o que tem na nossa rede, né? E aqui embaixo são os networks. O que a Meraki chama de network, pessoal? É o que a gente tradicionalmente chama de site, né? Então, dentro de um site, você vai ter várias subnets, vários SSIDs, várias VLANs. Então, o que a gente geralmente chama de redes, né? Que são as subnets ali, as VLANs, é tratada pelo nome de subnet VLAN mesmo. E a gente vai ter o site com o nome de network, né? Então, dentro de uma network, você pode ter diversos tipos de equipamento. Então, entrando aqui, por exemplo, no Chicago, né? Ele conta com um MX, que é o firewall barra concentrador barra CPE. Ele tem aqui o MS, tá? Que é o switch. E tem o MR, e tem 3 MR que são access points. Esse cara aqui, no caso, ele não tem nenhuma câmera e nenhum sensor. E aqui é legal também, ó, que a gente tem os tags, né? Então, o Chicago é tratado como uma filial, como um branch. E ele tá aqui também com a tag Power Saving, né? Essas tags, elas facilitam muito na hora da gente filtrar os sites, né? Então, eu quero ver o estado de todos os sites que são branch. Então, você pode filtrar aqui pela tag, né? E aí você vai ver os sites que são branch, né, que são filiais. Eu quero ver os sites aqui que tem Catalyst instalado. Então aqui no Data Center nós temos aqui Suites Catalyst, que tem um tag aqui. Eu quero os sites que está marcado como Power Save. Então é muito fácil de você fazer filtro aqui pelos tags. Os tags também são importantes, que por exemplo, quando você trabalha com equipamentos Meraki, né? Ele meio que automático, ele monta a VPN entre os sites. Então você tem aí 2 tipos de site, né? Você tem os sites que são hub e os sites que são spoke. Os hubs são pontos de concentração da rede. Então você pode ter um ou mais hubs na tua rede, e aí os sites que são spoke, eles vão ter VPN para todos os hubs. E eles não vão ter VPN entre os spokes. Então, por exemplo, para um spoke falar com o outro, ele tem que passar num hub para poder chegar no outro site. Uma outra possibilidade é fazer a VPN SD-WAN Full Mesh. E para isso, o que você faz? você coloca todos os sites como hub e aí você vai montar automaticamente o overlay da VPN, fazendo full mesh, tendo um túnel VPN, né, para cada link, para cada site. Então, isso aqui é mais ou menos a aba Summary, né? Se a gente vier aqui em Overview, Monitor, Organization Monitor, Overview, a gente vai ver uma visão um pouco mais tradicional, né? Um pouco mais parecida com a dashboard anterior da Meraki, né? Essa dashboard, ela foi atualizada há pouco tempo, como eu falei, né? Em alguns meses, e ela está sempre em constante mudança. Então, uma das vantagens também de ter a dashboard a gerência, a administração na nuvem, é que as updates são aplicadas e mantidas, e a estrutura toda é mantida lá pela própria Meraki, né? Então, é uma coisa a menos para você administrar do que se você tivesse, por exemplo, esse ambiente de administração on-premise, né? Então, aqui no Overview, né, eu consigo ver aqui as redes, né? Então, eu dou aqui View All Networks. Ele dá um mapa mundi, né? Onde ele posiciona os sites, né? Então, como eu tenho sites muito espalhados no mundo aqui, ele cria bolsões, né? Então, quando você clica numa bola dessas aqui, você expande o mapa, né? Então, dentro daquela bola 70, você tem aqui os Estados Unidos. Então, se eu vier aqui em Toronto, por exemplo, eu tenho aqui o local, né? Onde nós temos os equipamentos desse site instalado. E ele listou aqui um MX, modelo 67C, e um MR70. Aqui nesse site de Toronto, né? De Toronto. Então aqui você consegue retrair ou expandir, tá? Esse aqui também é legal, essa visão. Ela tem todos os sites aqui. E os sites que você vai ver, os que estão verde, né? Que estão com todos os equipamentos ok. Os que estão em vermelho estão com equipamento com intermitência. Você consegue ver aqui o histórico do Network Health, o tipo da rede. Quando você tem aqui Combined, significa que você tem vários tipos de equipamentos Meraki dentro desse site. Quando você tem Appliance, né, aí você tem só o equipamento de Firewall, né, só o MX. Então aqui nós temos as tags, assim como lá no Summary nós temos também o consumo desse site, né, nas últimas, eu não lembro se isso aqui é nas últimas 24 horas. Como é que está a status de firmware, né? Se está atualizado, se precisa de uma atualização. E a quantidade de clientes, né? LAN, WAN, VPN conectados nesse site. Uma outra coisa que a gente pode fazer aqui é em Network, tá? Escolher os sites. Então nós temos aqui, ó, começa por templates. Então nós temos aqui, por exemplo, os dois tipos de templates. Eles têm aqui as lojas, que são os retail stores, e os teleworks, que são os usuários remotos. O que que acontece, pessoal? Por que que eles têm telework? Por que que eles têm usuário remoto? É possível, tá, comprar um Meraki pequeno, ou até um access point da Meraki, ligar ele na tua rede doméstica, e você aplica um template nesse equipamento, ele vai participar da VPN Meraki, ele vai fornecer um SSID da rede organizacional, você vai poder autenticar nesse SSID utilizando, por exemplo, seu usuário do domínio, ou qualquer outro método de autenticação que o administrador configurou. E o mais legal é que você está conectado no SSID na sua casa, no AP que está na sua casa, mas esse cara, como ele faz parte da VPN Meraki, você é como se estivesse dentro da rede corporativa, dentro do escritório. E aí, é claro, né? A gente pode configurar, por exemplo, para que essa autenticação ela ocorra em conjunto, por exemplo, com o ISE da vida. E aí, somente o notebook corporativo, que faz parte do domínio e tem os certificados instalados, ele consiga autenticar nessa rede Wi-Fi. E aí, os teus familiares, as visitas, continuam usando a tua rede Wi-Fi normal, sem atrapalhar, não é? Essa rede doméstica. Então, isso daqui era uma coisa bem legal, tá? Principalmente para esses tempos aí de trabalho remoto, né? E aqui, depois dos templates, pessoal, nós temos aí os networks, são sites, né? Então, nós temos aqui todos os sites, né? No caso, São Francisco está selecionado agora. E ele mostra todos aqui. Depois eu vou entrar nessa questão dos templates, tá? Mas eu vou aproveitar que a gente está conectado em São Francisco e vou mostrar para vocês aqui, ó, as outras opções aqui que nós temos, tá? Deixa eu só voltar aqui no Summary, que eu vou escolher um site que tenha todos os equipamentos aqui para a gente poder ver melhor e com mais calma. Então nós vamos entrar aqui em Londres, tá? Tem quase todos, menos a parte de sensores. Então, quando você entra no site, você tem aqui o Network Wide, tá? E ele está dividido em duas partes, Monitor e Configure. O meu usuário aqui, ele provavelmente ele é administrador, tá? Então, eu vou conseguir ver todas as funcionalidades aqui. Mas se você tem um usuário que é read-only, ele consegue ver boa parte das telas, não todas, e algumas telas onde daria para ele mexer na configuração, ele vai só ver como está configurado atualmente, mas não vai conseguir alterar. Então, uma das telas mais importantes aqui da parte do Meraki, a gente tem aqui Monitor Clients. Esse cara aqui, ele também tem uma seção de Help, né? Onde ele vai dar para a gente, aqui, a quantidade de links, né, de uplinks para fora da tua rede, como é que está a saúde dele. Então tem dois e os dois são saudáveis. Os gateways, né, os firewalls barra concentrador. Temos um MX, tá healthy, 4 switches, tá healthy, e 15 wireless. Aqui embaixo, nós temos aqui o combinado, tá, o combinado do tráfego, né, dos clientes durante o dia. Então você tem aqui um gráfico do histórico de utilização de banda de saída, tá? E aqui embaixo nós temos os clientes, tá? Então você vai ver aqui o status. Aqui no status também indica que tipo de conexão esse cliente tem com a rede, né? Então, por exemplo, quem tem um símbolo do RJ45, obviamente está ligado via rede cabeada numa suíte. Quem tem um símbolo de Wi-Fi, obviamente está ligado via Wi-Fi. E nós também temos a opção aqui, pessoal, de ter clientes que estão ligados via VPN também, tá? Então, Client Type aqui, ó, Client VPN. Esse site aqui não deve ser concentrador VPN, então ele não consta nenhum cliente VPN. Aqui no Search, é interessante que você pode buscar pelo nome da pessoa, você pode buscar por parte do MAC address. Você pode buscar aqui pelo SO, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui, Windows. Aqui, ó. Tá? Você pode buscar pela group policy do cara, pode buscar pelo IP também, digamos aqui, eu quero um IP 210 aqui. Aí ele vai trazer todo mundo, né, que tem parte do IP aqui como 210. Então, ou que tem outra informação constando como 210, né? Deixa eu botar um ponto aqui. Pronto. E aí a gente filtra exatamente por parte do IP. Então é interessante, tá? É bem interessante você usar esses filtros, saber filtrar. Para o dia a dia da equipe que vai dar manutenção, suporte, é muito legal. Vamos aqui limpar aqui o filtro. Vamos entrar aqui no Jordan Garfield. E a gente vai ver mais detalhes aqui desse usuário específico e do dispositivo dele, tá? Então, nós vamos ver aqui qual é a suíte que ele tá ligada. ele tá ligado, né? Qual é a porta, tá? Se o dispositivo dele suportar o Wake on LAN, eu posso mandar aqui um Wake on LAN para ele. Qual o tipo do dispositivo, né? Então aqui o Meraki não conseguiu identificar o dispositivo. Aqui em Tools eu posso clicar aqui para abrir o Event Log só dos logs relacionados com esse usuário, o que facilita muito para a parte de suporte, né? Você já filtrar todas as ocorrências para esse cara. Então aqui não resultou em nada, né? Porque provavelmente ele não teve nenhum evento relacionado a ele no período de tempo aqui pesquisado. Aqui você pode colocar notas, né? Escrever aqui alguma nota sobre o usuário. Aqui nós temos a topologia de conexão dele, né? Então tem o dispositivo do Jordan Garfield, que está ligado na porta 13 aqui da suíte, que da suíte sai pela porta 24 e está ligado aqui no MX. Então, clicando aqui, a gente vê o status da conectividade, né? A gente pode iniciar aqui uma captura de pacote nesse dispositivo para capturar os pacotes relacionados à sessão do Garfield. Posso clicar aqui em View More, né? E ele vai trazer aqui para a gente mais detalhes sobre esse equipamento, que no caso é o MX. Eu volto nisso aqui depois, quando eu for falar especificamente dele. Se eu vier aqui na suíte, né? Eu posso ver aqui os serviços que ele está usando. Então, para esse cliente não está sendo usado nenhum problema de DNS, nenhum problema de redes, nenhum problema de OSPF, nenhum problema de Layer 3, né? E qual IP que ele está usando, como ele obteve o IP, qual o tipo do dispositivo, né? Esse caso aqui é o IP do switch, tá? E o nome do dispositivo. E aqui nós temos os dados do Garfield, né? 100% dos pacotes saudáveis, sem taxa de erro, nas últimas 2 horas. Nas últimas 2 horas, a porta dele não caiu. E nas últimas 2 horas, ele teve um tráfego aqui total de 442 bytes, né, por segundo, e de upload e download ele teve essas taxas aqui, dividindo a soma desse tráfego total, tá? E aqui embaixo nós temos o gráfico de uso diário deles. A gente pode mudar isso aqui, tá? Nos últimos 30 dias, o equipamento vai procurar no histórico de log, tá indo consultar isso aqui lá no data center, porque provavelmente ele não deve ter isso tudo guardado localmente no equipamento. Em algum momento aqui ele vai gerar o gráfico pra gente. Pronto, gerou. Essas informações que eu estou vendo específica para esse cliente, elas podem ser vistas aqui no Network Summary, no Overview, né? Para a rede inteira. E aqui é interessante também que a gente tem a distribuição dos clientes, né? Quais são os tráfegos aqui que o nosso amigo Jordan andou utilizando, né? Então ele utilizou aqui, por exemplo, 5.2 GB de Miscellaneous Web Services. Ele usou 2.9 GB de serviço da Microsoft.com. Olha, assistiu 2.2 GB de Netflix no trabalho, hein? Ele teve 1.6 GB de serviços seguros na web, HTTPS. Então, HTTPS para o Google, ele usou aqui 1.1 GB. DNS, ele gastou 254.4 megas. Software de antivírus, aí updates de antivírus, ele gastou 221.4 megas. E outros, 406 megas, né? Posso clicar aqui em Show Details, né? Para a gente ver com mais detalhes os hosts e o uso de cada um, e quanto tempo por dia ele usou, né, de cada serviço desse. Fala, Marquinho! Beleza, bicho? E aqui embaixo a gente vai ver, por exemplo, quais são as políticas, né? Então, esse cara aqui, ele está na Group Policy normal, que é a default. Eu posso vir aqui, colocar ele na allow list, onde ele não vai ter nenhum bloqueio de nada e nenhum limite de banda. Posso colocar ele no blocklist, onde eu vou dar um blacklist no equipamento aqui, e esse equipamento não vai mais navegar na rede. Eu posso atribuir uma group policy, e aí eu posso escolher a group policy aqui para aplicar para esse usuário. Então cada group policy dessa daqui, ela é um conjunto de regras e políticas de segurança e ACLs para um determinado tipo de usuário, né, ou de equipamento. E você pode aplicar, não é, permissão baseada na conexão e no SSID, né? Bom, vou deixar no normal, não vou mexer aqui. Aqui nós temos as informações de rede dele, qual é o IPv4, como é que ele obteu, está obtendo dynamic, né? Eu posso fixar esse IP para ele, então se eu quiser fazer uma reserva de IP, eu não preciso ir lá na parte de DHCP para fazer. Eu posso simplesmente vir aqui e dizer, olha, agora esse IP aqui é desse dispositivo aqui do Jordan. E aí ninguém vai pegar esse IP e sempre que ele conectar, por mais que o equipamento dele lá esteja configurado para trabalhar com DHCP, ele vai pegar esse mesmo IP sempre, tá? Aqui é o endereço IPv6, o MAC address da máquina, qual é a VLAN que o equipamento dele está usando, está na VLAN 1 de infraestrutura. Se ele tem algum port forward específico para comprar para ele, eu tenho NAT 1 para 1. Ah, beleza, não tem, mas eu quero criar um port forward ou NAT 1 para 1 para liberar uma porta para esse cara, para quando vier de fora para dentro, chegar na máquina dele. Eu já posso fazer isso por aqui também, tá? Então, adicionar um port forward, Jordan VNC, eu escolho aqui o protocolo TCP, a porta pública 15900, local port 5900. Aí aqui eu posso colocar aqui, por exemplo, o IP 200.200.210 público vai conseguir usar esse serviço aqui. E aí eu dou um save, né? Eu não tenho permissão para salvar, mas aqui eu iria criar um port forward para o nosso amigo Jordan. Cara, muito simples de fazer, tá? Muito simples. Aqui eu quero pingar o equipamento dele. Então, se o equipamento dele estiver no ar, estiver ligado, né? Ele vai pingar e vai me dar aqui o gráfico aqui de o round trip, né? O tempo de ida e volta, né? do pacote. E depois ele vai me dar aqui a taxa de perda de pacotes e a latência média desse tráfego, né? E aqui tem uns detalhes aqui do System Manage, né? O cara tá com o Windows, tá atualmente conectado, ele tá na rede de Londres, né? Quais são as tags dele. Aqui eu posso ver os softwares que estão instalados, né? Isso aqui para mim, eu nunca trabalhei, né, com essa parte dessa integração aqui, mas achei bem interessante, aqui do System Manager. Vou até dar uma estudada sobre isso, que ele faz um inventário de software do notebook específico desse cliente. E aqui são os logs da parte de IPv6, tá? Isso aqui pro nosso amigo Garfield, né? Se a gente volta aqui nos clientes, né, a gente consegue ver aqui aquele gráfico de todos os clientes somados da rede e também a gente consegue ver aqui, gente, ó, as aplicações que mais são utilizadas na rede, né? Se eu dou aqui um more, aí eu tenho aqui as top applications, né, e os tráfegos dela e quanto cada aplicação dessas contribuiu aí para o uso total da rede. Continuando aqui, pessoal, nós temos aqui em Monitor ainda o Traffic Analysis, né? Que ele vai fazer uma análise de tráfego aqui da nossa rede. Então, ele está dizendo aqui que nós temos atualmente, né, uma média de de 10 clientes, né, únicos que já passaram por essa rede nesse intervalo aqui de tempo, né? Eu vou colocar aqui o último dia. Então, no último dia nós tivemos 8 clientes únicos. Qual foi o uso, né, da rede aqui nesse período, nesse intervalo? E qual foram os principais destinos, né? E aqui, ó, a gente pode separar por Access Point, Security Appliance, Suites e dispositivos, né? Então, mudando aqui para Security Appliances, ele vai ver isso aqui a partir da visão do MX. E aqui, For Devices, a gente consegue ver aqui coisas, por exemplo, como quem foram os top devices aqui na utilização de algumas coisas, e também se tem se tem antivírus rodando, se está com agente instalado e tal. Então esse aqui é bem legal também. Aqui dentro de Network Wide ainda, Monitor Topology, a gente consegue ver a topologia desse site, né? Então nós temos aqui o MX da filial de Londres, é o MX 105, ele está ligando aqui a porta 24, né, do switch MS 220, 24 portas, que está servindo como concentrador aqui da LAN. E aqui nessa mesma switch nós temos vários access points conectados, né? E também temos algumas outras suítes que estão conectadas aqui no equipamento. E essa suíte aqui, por exemplo, ela deve estar levando para o outro andar, que a gente tem mais uma suíte e mais 8 APs abaixo desse outro suíte aqui, ó. E aqui ligado diretamente no MX, né, porque ele tem várias portas, a gente tem aqui uma câmera, um MV. Aqui em Monitor ainda, você tem a parte de Event Log, que a gente chegou a ver ainda agora, quando eu cliquei para ver os logs referentes àquele usuário específico. Clicando no Event Log direto, a gente vê o log geral de todos os equipamentos. Aí aqui eu posso fazer um filtro por evento, né? Então, todos os clientes, todas as suítes. Aí ele vai mostrar o log só das suítes. Ah, eu quero ver eventos de todos os eventos de 802.1x. Então aqui, todos os eventos de 802.1x. Então, a porta 10, ela autenticou o Ed Trunk, né? O nome do cidadão aqui. Dia 13 de abril, 18, 26 e 56. Então aqui dá para a gente ver bastante coisa, tá? É claro que não tem o mesmo nível de informação que um debug no equipamento iOS da Cisco vai ter, mas ajuda bastante, tá? Deixa eu tomar uma aguinha aqui, pessoal. Quem aí no chat já teve algum contato com o Meraki, comenta aí para a gente ter essa interação e não ficar só eu falando. Voltando aqui no Network Wide, nós temos aqui Map and Floor Plans. Isso aqui é utilizado para a parte de Wi-Fi, né? Então você consegue aqui, por exemplo, ter aqui o mapa, né, da filial de Londres, né? E você tem aqui o posicionamento, né? Você consegue pintar aqui as áreas, as mesas, né? Identificar elas. E você tem aqui o posicionamento dos access points, tá? E das suítes também, né? Então, o suíte 220, 24 portas está nessa sala aqui. Aí o access point está nesse corredor. Aí nós temos um outro suíte que está nessa outra sala. Temos a câmera, né? Que está aqui na entrada do prédio. Temos aqui o outro access point que está aqui. Então você consegue, né? Dá uma vista, né, de como é que estão distribuídos os teus equipamentos, né, e localizados dentro do site. Aqui, pessoal, ainda em Network Wide, o Network Wide são as configurações específicas desse site, tá? Aqui Network Wide, a gente tem aqui, ó, configure. Vamos aqui em General. Aqui em General nós vamos ver as configurações, né? Gerais do network. Então nós temos aqui o nome do site, London. Nós temos aqui, nós podemos colocar, por exemplo, um identificador para a gente ir para o portal da Meraki já direto para esse site. Então, por exemplo, se eu colocasse London aqui, né? Aí eu poderia dar portal meraki.com, London SM, ele já iria direto cair aqui no site de Londres, né? Então seria tipo como se fosse um permalink para quem entende de blog, né? Eu posso colocar uma anotação, a rede de Londres foi feito deploy dia 24 de março de 2020, o analista responsável foi o Marcos Monteiro e tal, qualquer problema aqui, a documentação está no servidor Nextcloud /pasta tal, então você pode colocar algumas informações aqui para ajudar alguém que vai fazer alguma manutenção ou tentar resolver algum problema aqui na rede. Você pode deixar alguma coisa escrita aqui, tá? A gente pode mudar, aqui no caso, apesar de ser em Londres, tá, ele está marcando como Estados Unidos, né? Pegando aqui automaticamente, mas eu poderia aqui switch humanal country settings, né? E aqui é interessante a questão de mudar o país, porque ele muda algumas coisas como o regulation da rede Wi-Fi, esse tipo de coisa, então é interessante mudar isso aqui também. A gente pode fazer a integração com o Duo, né, para dupla autenticação aqui. Então a gente consegue colocar aqui o username e password do Duo CEP do serviço deles. Aqui a time zone, né, tá aqui para Europa, Londres. Análise de tráfego, tá? A gente pode escolher se ela vai ser detalhada, básica, ou não coletar análise de tráfego. Isso aqui influencia aqueles gráficos que a gente estava vendo de aplicação, throughput, esse tipo de coisa. A gente pode customizar aqui os gráficos em pizza ali que a gente viu daquela parte, por exemplo, dos serviços que estão rodando. Aqui, para a parte de integração com serviços de escaneamento, né, de vulnerabilidades, né? Então, você pode habilitar ou desabilitar os analytics, né? Habilitar ou desabilitar as APIs de scanning. E, uma vez habilitada, você tem como setar aqui as URLs dos servidores, né? As chaves de configuração, qual é a versão da API e qual o tipo de equipamento que você vai analisar, né? Se é Wi-Fi ou Bluetooth. Isso aqui é para a parte do Wi-Fi, tá, gente? Integração com o Twilio. Captura de pacote, né? Então, se a captura de pacote ela vai ser integrada com o CloudShare ou não. Está desabilitada. Se eu habilitar aqui, eu posso colocar o URL do meu servidor de CloudShare e a API Key para poder fazer o acesso. Disable. Como é que vai funcionar a parte de conversão de multicache em cima do Wi-Fi para unicache, né? Então eu posso habilitar ou desabilitar essa conversão. Aqui ele explica, né, que por padrão a conversão está habilitada, né? E se você tiver alguma dúvida aqui, você pode clicar nessa URL para ver mais informações. Então aqui ele vai mostrar pra gente o que é o multicast, unicache conversa, né? Quando o vídeo ao vivo está sendo transmitido, né, pela LAN ou pela rede Wi-Fi, é possível utilizar dois métodos de transmissão, multicast stream ou unicast stream. Então você pode fazer o stream multicast, que é um stream, ele pode chegar em vários destinos, ou unicast stream, onde você vai ter uma stream para cada cliente. Então, aí, dependendo do tipo da rede, número de clientes e o QoS desejado, um método, né, pode ser preferido em relação ao outro, baseado aí nos requerimentos da rede. Então ele explica o que é o multicache, explica o que é o multicache, explica o que é o stream content, e aí baseado nos requisitos da tua rede, você vai escolher um ou outro, né? Bacana, isso aqui é uma coisa que eu não tinha visto ainda. Device configuration, né? Então aqui, por exemplo, quando você está dentro da rede de Londres, se você colocar o IP dos dispositivos, você vai, em vez de cair no portal da Meraki, você vai cair no portal local do dispositivo, onde você pode configurar o IP, o gateway, DNS, a porta de uplink do equipamento, esse tipo de coisa. Então, isso aqui determina se a página local do equipamento está habilitada ou desabilitada, né? Aí você pode mudar a senha do usuário admin local dos equipamentos, né? E se você estiver fora da rede de Londres, ele determina se você vai conseguir ou não acessar o equipamento remotamente. Então, localmente está habilitado, remotamente está desabilitado. E aqui a gente configura a senha do usuário admin dos equipamentos. Então, se você tem, por exemplo, uma mensagem de bloqueio, né, para alguma página que foi bloqueada alguma coisa, você pode definir uma mensagem default aqui. Tem como customizar as mensagens também em outros lugares aqui da configuração. Se a parte de security port está habilitada ou desabilitada, tiver dúvida do que é, clica aqui no link que ele vai te jogar na documentação. Opa. Acho que estranho. Ah, tá aqui. Então, o que acontece? Quando você liga um access point numa suíte dentro da mesma organização, isso aqui vai fazer com que o access point ele se autentique na suíte para poder ter acesso à rede e receber as configurações. Uma vez que esteja desabilitado, ao plugar um access point na suíte, ele já entra na rede direto, né? Então, isso aqui é para evitar, por exemplo, que alguém ligue uma rogue AP na rede, né? Pelo menos dificulta. A parte dos LEDs dos APs, se não está ligados ou desligados. Os clientes cabeados, né? Se eles podem ser ligados diretos aos Meraki APs. Então, eles vão ter no access, né? Para os Meraki APs. Se a parte de bridging de PVCs no Wi-Fi vai estar habilitada ou não, se o Wi-Fi Mesh vai estar habilitado ou não. O que é o Wi-Fi Mesh, pessoal? Você pega as access points e cabeia elas, tá? Mas aí tem um lugar na tua rede, ou alguns lugares da tua rede, que você tem energia, mas você não tem um ponto de rede chegando ali, você precisa naquele local ter um access point. Esse access point ele pode ser puramente wireless, né? Então você alimenta ele com energia, e ele chega na rede se conectando nos access points vizinhos. Então, esse é o Wi-Fi Mesh. Como é que o LED das câmeras vai estar, né? Se vai estar ligado ou desligado, né? E a frequência das câmeras vai ser 50 ou 60 Hz, dependendo do tipo de energia elétrica. Então, por exemplo, lá na Europa eu acho que é 50 Hz, tá? Aqui está setado para 60, e o que isso aqui vai fazer? Vai fazer com que a imagem da câmera possa sofrer flicking, né? Possa ficar piscando. E aí a gente poderia mudar aqui para 50 Hz, que isso resolveria o problema, caso a câmera esteja sendo alimentada por 60 Hz, lá no site de Londres. Então tem a parte de reporte, né? Que a gente pode integrar esses equipamentos de Londres com um syslog server, para mandar syslog, né? Então aqui são os eventos que você quer mandar para esse syslog. Você pode configurar o SMNP, então o SMNP vai ser via V1, V2, se o community string, e a comunidade é essa daqui. A gente também pode desabilitar ou trabalhar com SMPV3 usando o username, password e criptografia, né? Então, se eu tenho, por exemplo, o serviço de location, né, de localização dos usuários Wi-Fi da Ekahau, eu posso habilitar e fazer a integração. Então, o legal da Meraki também é que ela tem integração com vários outros vendors, vários outros serviços, para complementar, né, as funcionalidades da tua rede. E, normalmente, esses serviços aqui é questão de você habilitar e apontar, né, para o servidor, e aí lá no servidor, é claro, você vai ter mais configurações para fazer, mas aqui do lado do Meraki geralmente é tudo bem simplificado. Aeroscout Location Services é semelhante ao da Ekahau, mas é da Aeroscout. E se eu tenho, por exemplo, um servidor de NetFlow para análise de tráfego, eu posso habilitar aqui e dar o IP do meu collector, né? Dá um aviso aqui sobre o AutoVPN com BGP. Upgrades de firmware, né? Então, para esse site, eu quero testar firmwares beta. Qual é a janela de upgrade que eu quero? Ah, eu quero que as upgrades, mesmo que elas sejam disponibilizadas antes, que elas sejam aplicadas automaticamente aos sábados, 11 horas da noite. Como é que vai ser o upgrade de câmera, né? Então, ele vai fazer agora os upgrades ou ele vai fazer baseado em scheduling, né? Os upgrades da suíte vai fazer agora, vai fazer baseado em scheduling ou vai reschedular. Esse baseado em scheduling eu não consigo mudar porque eu não sou administrador, mas na hora de você fazer a parte de administração de upgrade, você pode mandar rodar um scheduling em determinado horário, escolher os sites e os dispositivos que você vai querer atualizar. Eu mostro para vocês já isso lá na frente. Então, a mesma coisa para Security Appliance, né, que é o Firewall, e para os Access Points. Então, você pode alterar a interface de gerência dos switches, Enable, Disable. Então, o que acontece? Normalmente, por padrão, a VLAN nativa do uplink primário, né? Ela vai ser a VLAN de gerência desse equipamento, das switches. Se, por exemplo, eu quiser que outra VLAN, uma VLAN específica de gerenciamento de switch seja utilizada, eu habilito isso aqui e aí eu coloco, por exemplo, VLAN 103, 102 aqui, a VLAN de gerência de switches, né? E aqui quais são os protocolos, né, que eu quero que utilize essa VLAN em vez de usar a VLAN 1, por exemplo. E aí a saída das switches para esse tipo de serviço aqui, em vez de sair com o IP da VLAN nativa do uplink primário, vamos supor VLAN 1, vai sair com o IP da VLAN 102. Então, é para isso que serve isso aqui. Wireless Alternative Management Interface, mesma coisa que eu mostrei aqui para o switch, também vale para o wireless. E o status das APIs, né? A parte aqui de Network Wide Administration, né? Eu vou ver quem pode administrar esse dispositivo. Então ele vai ver aqui, ó, quais são os administradores que são full, quais são os que são read-only, né? Eu, no caso, sou um desses que está em read-only aqui. A integração aqui com... tipo aqui, quem é que pode gerar credenciais de guest, né? Quem são os administradores que são apenas administradores de câmeras? Caraca, mano, Vanessa... Podre. Pô, Vanessa, foda, hein? Cavalo. Vanessa tá foda, mano. Continuando aqui, pessoal, aqui em Configuration Alerts, né? Eu vou ver as configurações de alerta desse site. E Network Configuration Group Policies. Eu posso criar ou alterar as group policies, né? Então, por exemplo, adicionar uma group policy. Eu venho aqui e falo, ah, eu quero uma group policy para catracas. Então eu vou aplicar isso aqui nos dispositivos que são catraca, eu vou dizer que a catraca... eu vou criar aqui uma regra de firewall para ela. Então, custom. Vou adicionar aqui. E vou dizer que a catraca ela tem um allow, né? Para qualquer protocolo, para o servidor 92.168.100.100. Aí, SRV de catracas. E eu posso vir aqui e dar um deny, N, e aí bloqueia tudo. Então aqui eu vou fazer com que quem esteja nessa group policy de catracas só acesse o servidor de catracas, beleza? Aí é claro, né? Isso aqui é a CL Layer 3, mas eu também posso fazer a CL Layer 7, né? A CL Layer 7 é só para deny, ela não tem para permit, então eu quero dar um deny em, por exemplo, serviço peer-to-peer, BitTorrent. Então aqui ele vai bloquear todo mundo que for auto-identificado como BitTorrent, tá? Aqui pelo Fire. Então eu posso fazer integração com Umbrella, tá? No caso essa funcionalidade não está funcionando. E posso também aplicar Traffic Shaping, tá? Então eu posso aplicar o Traffic Shaping aqui para tudo. Ou fazer, por exemplo, uma expressão, se você for para um Netflix.com, e aí, claro, que eu tenho que adicionar os hosts da Netflix, né? Aí eu quero que o cliente obedeça um limite aqui, né, de tráfego. E aí eu escolho o limite aqui, e eu digo que esse cara vai ter 2 megas para acessar a Netflix. Vai acessar em baixa qualidade, mas eu não vou restringir o cara. Aqui é as configurações para quem está nessa group policy específicas para Wi-Fi, né? Qual é a VLAN que o cara vai estar tagueado, né? Então usar a VLAN nativa do SSID. Não taguear a VLAN ou taguear uma VLAN específica, né? Digamos que eu taguear aqui a 112 para o pessoal de catraca, independente se ela está na cabeada ou no Wi-Fi. Se ele vai ter splash screen, bypass, né? Então eu quero que a catraca dê um bypass na tela de autenticação, porque ela não vai autenticar, né? E se eu vou permitir pacotes do Bonjour, né, para ela se anunciar na rede. Aqui a parte Security Appliance, né? O AMP, ele vai estar usando a configuração global do London, né? Ou ele vai estar desabilitado ou habilitado para essa Group Policy. Os sites bloqueados, eu vou usar os sites bloqueados padrão geral de Londres, ou eu posso dar um append para adicionar mais sites de bloqueio e de allow, né? De bloqueio, desculpa, e categorias também. Ou dar um override, onde eu vou ignorar o que está configurado global e vou usar só o que eu configurar aqui. Mesma coisa para URLs bloqueadas, URLs permitidas, é o que eu tenho aqui na parte de categoria. E também a parte de conteúdo de YouTube, né? Se eu vou restringir ou usar a configuração padrão, habilitar ou desabilitar. E a parte de busca, de filtro de busca na internet também. E aí eu posso dar um save, né, para salvar, mas como eu não tenho permissão de administrador, não consigo. Mas aqui teria um botãozinho para salvar e aí eu criaria esse grupo, tá? E eu também posso entrar numa group policy existente e editar ela, tá? Então aqui, o que tem nessa group policy de sales? Então ela não tem nenhuma regra Layer 3, mas ela tem algumas regras Layer 7 aqui para proibir todo o P2P, game e o IP remoto nesse range aqui. Esse P99999 está bloqueado. E o resto ele está usando padrão. Então, voltando aqui no Network Wide Configuration Centric Policies, né? Isso aqui são coisas associadas ao System Manager, que eu ainda não trabalhei. Então, você... quais são as tags que são adicionadas aos clientes, né? E se o cliente tiver determinadas tags, qual é a política que vai ser aplicada para ele. Aqui, usuários que estão criados localmente no Meraki, né? Isso aqui geralmente para a parte de autenticação 802.1x, da rede cabeada ou no Wi-Fi. E aqui eu posso adicionar o dispositivo na network, né? Então aqui tem os dispositivos, né, que estão na minha rede. Eu posso ver aqui os dispositivos que estão livres, né, ou todos. E aí eu escolho o dispositivo aqui. E eu dou um add de dispositivo e esse cara ele passa a fazer parte da network de Londres. Aí, pessoal, beleza. A gente terminou a parte geral da rede, né? Aqui em Security SD-WAN. Aqui é interessante, a gente vai ver Appliance Status, o status do firewall. Então vai ver se ele está online, qual é o endereço dele, quais são as portas que o equipamento tem, né? E quais são as que estão em uso. O histórico de dados e de conectividade do equipamento. Aqui dá para a gente configurar um equipamento secundário para ficar em HA, né? Em Active Standby. Então, nesse site não tem, mas se eu quiser adicionar um segundo dispositivo daqui, configuro o Arm Spare. E aí ele vai dar para habilitar ou habilitar. Se tiver o dispositivo aqui, eu seleciono. E aí eu posso usar... IP virtual para os uplinks ou usar IP único, né, para o uplink. Aqui a gente tem o IP da WAN 1 e da WAN 2. Então, por mais que esse cara aqui ele esteja, por exemplo, ligado no mode de ADSL, né, de banda larga, ele não tem um IP público, né? Mas esse IP que vai aparecer aqui é o IP do CGNAT, lá por onde ele está saindo. E como o equipamento do site é que inicia a comunicação com a nuvem Meraki, mesmo que ele não tenha um IP público, né? Ele pode fazer parte da rede Meraki, pode fazer parte da VPN, porque aí ele se registra e em cima dessa conexão de registro com a nuvem vão vir os comandos para ele fechar as VPNs para os outros sites, tá? A gente tem número de série, tem o modelo do equipamento, tem notas, tem o firmware, né? E tem se a configuração está atualizada ou não. Temos aqui a configuração dos uplinks, então a gente pode mudar os IPs aqui, ver o tráfego ao vivo de cada uma das WANs, o histórico de tráfego de conectividade, latência e perda para os IPs de teste que a gente configurou. Então ele mantém o histórico disso aqui. Desculpa, pessoal. DHCP, né? Aqui a gente consegue ver quais são as subnets DHCP que esse site, né? Ele está responsável, que esse equipamento está fornecendo, né? Quais são os escopos DHCP. Que assim, o Layer 3 da rede, né? O concentrador Layer 3, é o firewall, é o MX, é o equipamento principal de segurança da rede, tá? Então todos os escopos DHCP não ficam na suíte, ficam nele. Então aqui ele está mostrando para a gente quais são as subnets, qual a VLAN associada, qual é o uso de endereçamento desses escopos, né? E quanto é que tem livre. Aí aqui nós temos todas as leases DHCP, né? Fornecida para os clientes, ao nosso amigo Jordan Garfield aqui. Temos aqui a parte de IPv6, a parte de energia dos equipamentos. Então esse cara aqui, por exemplo, ele conta com duas power supply, né? Então as duas estão trabalhando em conjunto para alimentar o equipamento e as duas estão health, né? Aqui a gente pode setar a localização do equipamento, né? Por mapa ou por foto, né? Ou na topologia. E aqui em Tools, a gente tem aqui umas ferramentazinhas de troubleshoot, né? Ping, piscar os LEDs, qual é o throughput desse equipamento lá para a cloud da Meraki, né? Fazer um tracert, né? Então vou fazer um trace saindo da internet desse cara aqui pro google.com. Posso rodar aqui. E aí ele faz o tracet. Posso fazer um MTR também, tá? O google.com. Saindo aqui agora para a internet 2. Que é o multitrace route, né? Aí ele dá aqui a perda de pacotes, né? Ele perdeu 100% dos pacotes. Agora sim, ó. Que alguns desses caras aqui devem estar configurado para não responder CMP. DNS lookup, né? Então eu vou colocar aqui, por exemplo, linkedin.com, usando o DNS serve do 888, né? Do Google. Aí ele vai dar aqui a query DNS, né, do Ruiz, aqui desse domínio, né? Aí eu posso dar aqui via ARP table, né, a tabela de MAC address dos equipamentos conectados aqui nesse firewall, e testar a conectividade com Umbrella, né? Então eu posso filtrar aqui por IP, MAC, VLAN. Então aqui na VLAN 1, não sei como é que funciona esse filtro aqui, mas tudo bem. E aqui a gente pode testar a conectividade com Umbrella. Seguindo aqui, pessoal, nós temos aqui dentro de Security SD-WAN, o Security Center. Esse cara aqui, ele vai mostrar pra gente todas as vulnerabilidades detectadas, né, nesse site. Aí aqui no caso não tem nenhuma, né? É legal que ele tivesse alguma coisa para mostrar, bem interessante, tá? Então ele mostrar, teve uma vulnerabilidade que acessou um site estranho, recebeu um pacote de scan na rede. Então ele mostra essas coisas aqui. Aqui, monitor VPN status, ele vai mostrar como é que tá o status de VPN desse site para os outros sites. Então a nossa rede aqui, ela não é full mesh, né? Então a gente tem VPN com o data center, com São Francisco e com o data center de São Francisco. Esse data center NA aqui tá fora. E aqui a gente tem como é que é a tomada de decisão de uplink, né? Então, para chegar em cada site aqui, para cada protocolo e porta, por onde tá saindo, né? Então, se eu quiser saber por que WAN está saindo determinado tráfego, eu posso colocar o IP aqui, 172.17.31. Então, esse fluxo aqui está saindo na WAN 1, esse outro na WAN 1, WAN 1, e esses outros aqui estão saindo na WAN 2, tá? E por que ele foi feito assim? Load balance ou baseado em performance, tá? E aqui, em Security SD-WAN Monitor, a gente vai ver a tabela de rotas. Baixar um pouquinho aqui essa música que tá um pouco alta, eu acho. Alô, alô, alô? Alô, alô, alô? Oi, Como é que tá minha voz aí, pessoal? Tá boa? Aqui a tabela de rotas, pessoal, ela vai mostrar todas as subnets, né? Que fazem parte da rede e a rota default. E por onde ela recebeu, né? Recebeu do telework, recebeu aqui externa, recebeu da infraestrutura, da wireless, tá? Do site do appliance de Sydney, Então aqui ele vai mostrar pra gente, ele mostra a VLAN associada, se tiver, quem é o próximo salto, qual é a rede de destino e o tipo de LAN, né? Default One Route, Default One Route, né? Meraki VPN VLAN, externo BGP, local VLAN, Meraki VPN. Então isso aqui foi aprendido de outro site pela Meraki VPN, né? Esse rock aí me desconcentrou, hein? E aqui, pessoal, na parte de Security Zone tem toda a parte de configuração. Eu vou passar aqui rápido por um. Aqui na parte de ADES e VLAN, a gente configura o método de funcionamento do MX, se ele vai ser como roteador ou se ele vai ser um pass-through e trabalhar como consertador VPN. Como é que ele vai traquear os VNs, né, por MAC, os clientes por MAC address, por IP, ou Unique Identifier, né? Esse aqui é novo também, que é uma combinação de endereços, né? Então ele mescla o MAC e o IP para manter a identificação desse usuário persistente através de várias redes, né? Geralmente, quando os equipamentos eles estão diretamente conectados no MX, não tem nenhum outro firewall, né, atrás, você pode fazer por MAC address, né? Quando tem um outro elemento Layer 3 na rede, aí você faz por IP. Aqui, como é que vai ser a tua rede? Se ela vai ser uma única VLAN ou ela vai ter várias VLANs? Então, vou trabalhar só com uma VLAN ativa, só uma VLAN. Você marca single VLAN aqui e aí você vai ter uma subnet só para a rede inteira. Quando você marca aqui VLANs, você pode criar várias VLANs, você adiciona a VLAN, adiciona o ID, o nome, quais são as versões de IP suportada, coloca os endereçamentos, né? Quais são os aplinks que essa VLAN vai utilizar, qual é a group policy padrão e o modo de VPN. Quando está enable, essa rede ela é divulgada para os outros sites, quando está disable, essa rede ela não é divulgada para os outros sites, ela é só local dentro desse site. Aqui são as por porta do firewall, né? Como é que a porta está configurada, né? O número da porta, se ela está habilitada ou desabilitada, se ela é trunk, com a VLAN ativa e se as outras VLANs estão permitidas passar nessa porta ou não. Rotas estáticas que você pode criar, então foi criada uma rota estática aqui para rede MPLS. Se você quiser trabalhar com Source-Based Route, né, com PBR, desculpa, com Source-Based Route, para fazer o roteamento baseado em origem, né? Então essa máquina ela vai sair por esse next loop aqui, essa outra range de máquina sai por outro lugar. Então você pode adicionar aqui. A configuração do Warm Spare você pode fazer por aqui também, e o Dynamic DNS, certo? Aqui a parte de configuração de DHCP. Então você configura os escopos DHCP que estão disponíveis para cada uma das VLANs desse MX. Você tem a parte de firewall, onde separa a configuração global de firewall da rede. Você tem a configuração de ACLs Layer 3 e Layer 7, que você pode fazer por Group Policy, mas você pode fazer também global aqui, que quem tiver na rede, na Group Policy normal, não é, vai estar utilizando essas definições aqui, tá? Site-to-site VPN determina o comportamento, tá? E as configurações da VPN Meraki entre os sites. Então você pode dar off, esse site ele vai trabalhar isolado, como se ele fosse, assim, eu comprei o Meraki para colocar, mas eu não tenho outros sites. Você pode trabalhar ele em modo off, e aí ele funciona como um firewall ali daquela localidade, e aquela localidade não tem comunicação com outras. Hub, ele vai servir como ponto de concentração para as outras localidades. Se todas as localidades forem hub, a rede é full mesh. Spoke Ele não vai fazer VPN com outros spokes, ele vai ser uma ponta da rede, uma ponta da estrela, mas ele vai ter VPN com os hubs. Aí eu posso adicionar os hubs que eu quero, né, aqui. Então, por exemplo, tem 3 hubs aqui. Se eu quiser adicionar mais um outro hub, eu posso, tá? Eu posso remover. E aí, no caso, esse cara ele vai ter VPN, o overlay de VPN SD-WAN, Meraki, dele para esses sites aqui que são os hubs. Aqui as VPN sets, né? Aqui são as subnets locais, se elas vão ser publicadas ou não, né? Para o restante da rede, para os outros sites. Como é que vai ser a descoberta se esse cara está atrás do NAT ou não? Se você vai fazer port forward manual ou tentar fazer a descoberta automática. Geralmente a descoberta automática é suficiente, funciona. Se não estiver funcionando, se tiver que fazer um port forward manual, aí você muda, mas até hoje eu não precisei, tá, fazer isso. Remote VPN participantes, então... Aqui ele mostrava todos os sites que estão fazendo parte da VPN, ele indica agora para a gente ir no VPN Status, para ver isso. Que essa listazinha aqui, ó, dos outros sites. Aqui, VPN Participantes, perdão, esse aqui. Então essa visão aqui, antes ela ficava uma tabelinha aqui embaixo de Remote Participantes. BGP e OSPF sets, né, se você... quiser configurar a integração com o BGP ou SPF do teu MX, aí ele fala para a gente olhar na parte de routing. Então o BGP só é suportado se o MX estiver no modo pass-through e o SPF só é suportado se o MX estiver no modo single LAN. Então não tem integração. Aí você pode colocar aqui suas prioridades, né, dos concentradores. Você pode setar aqui VPN para redes não Meraki, né? Então, por exemplo, esse cara aqui está fazendo uma VPN para esse parceiro aqui, SIG IPsec. Ele está usando o IKEV2. Ele está usando as policies aqui do Umbrella. Então, isso aqui é um conjunto de policies. Qual é o protocolo, qual é o tamanho da chave, esse tipo de coisa. Se eu clicar aqui eu consigo ver isso, tá? Como é a configuração da fase 1, da fase 2. Você tem que estar batendo dos dois lados para VPN IPsec funcionar. Então, clicador de botão, né, que só sabe habilitar, não vai entender isso aqui. Public IP, hostname, então esse aqui é o IP lá do parceiro. Esse aqui é o ID dele, né? Para autenticação, o Remote ID, o ID local. E quais são as subnets que ele vai deixar passar? Então, vou deixar passar todas. E aonde que ele vai aplicar? Ele vai aplicar só em quem está tagueado como SIG-SPEC. Se ele vai fazer log dos IPs, das regras de faro de entrada, né? E aqui a regra default, em cima da VPN site to site, né? Então eu posso, em cima das VPNs, né, criar regra de tráfego e bloquear ou permitir protocolos. Isso é feito aqui nesse local. Então aqui configure routing. A parte de roteamento dinâmico está desabilitada, como a gente mostrou ainda agora, por causa que o equipamento ele não atende às especificações de modo de configuração para ter OSPF BGP. A configuração aqui de VPN Client, a gente vai poder habilitar o Client VPN. Beleza? Então, o Client VPN IPsec nativo Meraki, ele está desabilitado, eu posso habilitar ele aqui e fazer a configuração. E também tem a configuração do AnyConnect, né? Para usar o Cisco AnyConnect, eu posso estar desabilitado, eu posso habilitar e fazer a configuração aqui. Inclusive, ele permite que a gente baixe, né, os clientes. Então tá aqui até uma dica, né? Quem não consegue baixar os clientes do AnyConnect, é só vir aqui na demo, clicar e fazer o download dos clientes, né? Uma boa. Aqui a gente vai ver em Configuration Active Directory a integração com o Active Directory. Deixa eu não sair aqui, porque eu mudei a configuração, mas não vou aplicar. Então aqui, pessoal, a gente está fazendo aqui... Deixa eu ver como é que está o meu microfone, gente. Ah, tem bateria pra caramba. Estamos aí com 1h25 de live, né? Tem coisa pra caramba pra ver. Aqui a integração com o Active Directory está desabilitada, eu posso habilitar ela aqui. Aí eu escolho para cada VLAN como é que vai ser, né, a integração. Se ele vai fazer o SSO ou se ele vai usar uma tela de splash, né, para a pessoa digitar o usuário e senha. Geralmente o interessante é o SSO, porque que é o Default Wide Network Sets, né? Que aí ele vai identificar o usuário que está logado na máquina e vai jogar esse usuário de uma determinada group policy. Para isso funcionar, eu preciso adicionar aqui, então eu dou aqui o nome do meu domínio, né? domain.local, por exemplo, o servidor 92.168.100.2 vai ser o meu servidor de AD. Qual é o usuário? Então eu vou colocar aqui domain barra Meraki ADM. E aqui eu vou colocar a senha dele, tá? E aí ele vai tentar conectar. Eu preciso que pelo menos um site, né? Se eu estiver configurando isso aqui no template, tenha acesso a esse servidor. Claro que ele não vai conectar, porque esse cara não existe, mas uma vez ele conectando, ficando verdinho aqui o status, eu posso dar o refresh, ele dá groups, aí eu vou poder listar os grupos do AD, importar eles aqui no Meraki e apontar esse grupo do AD, qual é a group policy que vai ser aplicada para ele automaticamente. Continuando aqui para SD-WAN e Traffic Shape. A gente consegue aqui determinar, não é, a velocidade dos nossos uplinks, né? Então tem umas configurações aqui já pré-definidas, mas se nenhuma delas atender a velocidade do teu link, você pode vir aqui em Details e colocar o teu download e upload, tá? Que caso seja assimétrico também. O Meraki tem a opção de ter um terceiro link, né? Com 4G, 5G. Só que para isso você precisa comprar um modem, um chip, né? Contratar o serviço para esse chip e plugar ele na porta USB do Meraki. A Meraki tem ali um documento com os modelos de modem que são suportados. Aqui, ó, o uplink statistics, eu posso colocar aqui os IPs, tá? Por exemplo, 1.1.1. Esse cara aqui é o... Como é que é o nome, cara? Firecloud. Cloudflare. Cloudflare. Que é um servidor um serviço de DNS também. Então, adicionando esse cara aqui, o Meraki ele vai fazer teste periodicamente, né? Para esses IPs. E vai adicionar lá naquele histórico que a gente viu de page de teste, que a gente viu aqui no Appliance Status. Então, uplink, histórico data, aí aparece o IP aqui, ó. E aí vai ter o histórico de conectividade dele. Aqui é como é que vai ser feita a seleção de uplink. Então esse cara aqui está marcado para usar o WAN1, tá? Se a WAN1 cair, aí ele vai fazer o fallback para o WAN2. O load balance está habilitado, né? E o active AutoVPN também está habilitado. Aqui em SD-WAN Policies, tá? Eu posso criar políticas para tráfego de internet, tráfego VPN, e baseado na minha política, ele vai, por exemplo, aqui, usar o WAN2, né? A não ser que o link esteja com baixa performance para os tráfegos dessa rede aqui para qualquer lugar. Usar o A1, né? A não ser que o link seja com baixa performance, dessas máquinas aqui para qualquer lugar. Preferia o A1, a não ser que o link seja com baixa performance, de qualquer lugar, de qualquer rede para esse destino aqui. Preferia o A2, a não ser que o uplink seja down, de qualquer rede para esse destino aqui. Então, se eu editar aqui, ó, eu posso escolher também a classe de performance. Aqui tem baixa performance, mas ele não colocou a classe, né? E essas classes de performances aqui eu posso também criar classes customizadas, tá? É bem semelhante aqui para a parte de One 2. Aqui são as classes que estão criadas de performance, tá? Então todas essas classes aqui, backup, telemetria, LP, CRM, Voice, SQL, são classes que o administrador ele colocou. Qual é a bandwidth, o limite de banda global dos clientes? Então, cada cliente conectado nessa rede vai poder sair para fora usando 5 megas, a não ser que na group policy dele tenha um outro limite setado, ou ele estaria setado para não ter limite. Aqui são as regras de traffic shape para a gente poder setar o tagamento da SCP, as prioridades, os limites de banda, né, baseado em serviço ou destino. Então esse cara aqui é serviço de SIP, VoIP, esse aqui é do Webex, esse aqui é baseado em destino, né, em IP. Continuando aqui, a gente tem o Thread Protection. Onde nós vamos ver aqui a parte do AMP, né, que é o Advanced Malware Protection, que é um antivírus de rede, que ele escaneia os arquivos enquanto eles passam pela rede, né? Então ele está habilitado. Eu posso colocar aqui URLs que eu quero permitir sempre, né? Não analisar, permitir sempre. E também arquivos, né? Então eu coloco aqui, eu quero adicionar um arquivo tal. Aí eu pego esse arquivo, tipo um arquivo do instalador do Webex. Aí eu pego esse arquivo, eu rodo um SHA-256 nele, aí eu coloco aqui o valor do hash e coloco aqui, instalador do programa XPTO. Aí esse cara aqui, o que ele vai fazer? Sempre que esse hash bater no cálculo aqui do AMP, ele, opa, esse arquivo aqui deixa passar. Não bloqueia ele não, que esse arquivo aqui está liberado. O thread grid, né? Ele pode estar habilitado, desabilitado, e se ele vai limitar o tráfego ou não. Esse aqui eu não conheço. Mas o Intrusion Prevention, né, que é o IPS, ele tem alguns modos que ele pode funcionar. Tá desabilitado, onde ele não vai fazer nada. Detection, onde ele vai só detectar e alarmar. Prevention, onde ele vai detectar, alarmar e derrubar o tráfego. Aí, as regras dele, você pode ter conectividade, que elas são mais frouxas, e ele prioriza manter a conectividade dos serviços ao invés da segurança, balanceado, onde ele tem uma mescla, né, de conectividade com segurança, e segurança, onde ele vai ser mais restrito, e qualquer coisa que pareça suspeita, ele vai bloquear. Isso aqui pode gerar muito falso positivo, né, onde o tráfego é legítimo e vai ser bloqueado. Normalmente a gente deixa em prevention e balanced para ter ali uma boa utilização da rede. Aqui a integração com Umbrella, que não tá ativada. Aqui em Content Filtering, a gente vai ver a parte de filtro de conteúdo. Beber aqui uma aguinha. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Olha que da hora. Louco, hein? O bagulho é louco, hein? A água de vocês é assim também, ó. A água de vocês é sinistra desse jeito? Eu duvido. Fala, Leandro Roque, beleza? Cara, e aí? Muita informação, hein? O overview do Meraki é muita informação. Galera às vezes acha que o Meraki, por ser um equipamento de nuvem, que não tem CLI, que ele tem pouco recurso, mas tem recurso pra caramba. Vamos lá, vamos continuar aqui. Ixi, eu tô igual o cara do Jornal Nacional, ó. Tô com camisa de botão, mas por baixo eu tô de bermuda. É, cara. E aí depois você pode criar um usuário aqui na Cisco, né? Cria um usuário com o teu e-mail Gmail na Cisco aqui, loga no dCloud e você pode usar esse lab, tá? Você pode usar esse lab e dar uma olhada, tá? Não só em lab de Meraki, tem lab de switch, lab de Nexus, lab de roteador, lab de Asa. Então tem coisa pra caramba aqui. A ideia é que a gente, às quartas-feiras, né, pegue um lab ou um instante demo desse aqui para dar uma navegada e conversar um pouco sobre a tecnologia, né? Eu acho que escolhi logo um grandão aqui, que é o caso do Meraki, mas vamos que vamos, né? Quando eu faço um repasse de projeto de Meraki para os meus clientes, né? Normalmente, em algum momento, a gente faz esse repasse aqui, onde a gente explica para eles, mas a gente foca nas features que a gente configurou durante o projeto, tá? Aqui eu estou indo ponto a ponto com vocês, mas esse aqui é basicamente, eu faço isso aqui mês sim, mês não, né? Então vamos lá, pessoal, você cria SD-WAN, configure Content Filter. Aqui, tá? Eu posso configurar as URLs que eu quero bloquear, as categorias que eu quero bloquear, né? Categorias de ameaça, categorias de URL, agora eles separaram, antes era tudo junto. Eu posso colocar quais são as URLs que eu quero filtrar, então aqui ele colocou exemplo.com, né? Ele colocou a mesma então aqui, por exemplo, eu quero bloquear aqui www.pudim.com.br. Ixi, meu ó tá meio ruim, hein? Então, se eu... É porque eu não tenho como aplicar... Deixa eu ver se eu tenho como salvar. Não, não tenho. Mas o pudim.com, como eu não apliquei, ele tá deixando passar. Mas se eu tivesse aplicado, tivesse salvado, conseguido salvar, aí ele ia dizer, ó, pudim.com caiu na categoria de URLs bloqueadas, entendeu? Mas é aquele, tá? Site de humor, né? Então, por exemplo, eu vou colocar aqui, ó, charges.com.br. Aqui, ó. Ela foi bloqueada porque ela caiu na categoria de humor. Tá vendo? Xvideos.com. Foi bloqueada porque ela caiu na categoria pornografia, tá? Então assim, aqui o teu usuário reclamou, ah, não estou conseguindo abrir o site e tal. Aí beleza, me passa a URL. Aí você vem aqui e checa se de repente esse site está caindo numa categoria, e aí você pode ver se a categoria está categorizado errado ou não. Aí se for um site importante para o trabalho, você pode liberar ele aqui. Por exemplo, ah, o charges.com.br é um site importante aqui para o nosso trabalho, vamos habilitar ele. Que ele, apesar de eu estar bloqueando a categoria de humor, eu não quero que ele seja bloqueado, e aí vai valer isso aqui, tá? Então ele não vai ser bloqueado. E aqui são os bloqueios de mecanismo de busca, né? Eu quero restringir os mecanismos de busca aqui, então ele vai bloquear dentro da tua busca as mesmas categorias aqui, ah, você não vai poder procurar pornografia, esse tipo de coisa. E aqui no YouTube, quando você bloqueia o conteúdo, ele bloqueia também de você de comentar no YouTube, de postar, e algumas categorias de vídeo também. Então, aqui, SD-WAN Configuration Access Control, né? Então, aqui, né, para cada VLAN, como é que vai ser feita a autenticação, né? Então, nenhuma é acesso direto, né? Então, ele vai tentar identificar o usuário, deixar o cara acessar normal. Click-through. Essa daqui o usuário vai ter que ver um disclaimer, olha, isso aqui é a política de segurança da empresa, você está de acordo? Se você clicar que sim, você está dando um acordo e seu acesso vai ser monitorado. Se você clicar que não, você não navega. Ou então autenticar o cliente, né, baseado em servidores redes, né? Login do Facebook ou autenticação de terceiros, né? Então isso você faz por VLAN. A splash page, né, que é aquela página que aparece pedindo para o cara logar, você pode configurar ela por VLAN, né? Qual é o tema, né? Moderno ou fluid? Se você vai se você vai criar um tema customizado, se você vai ter uma URL customizada para splash screen, qual a mensagem de boa-vinda, qual o consentimento do usuário, o logo, a linguagem. Então você tem como customizar o splash screen aqui. E por último tem o Wireless Concentrator, que você vai fazer a integração aqui da parte de concentrador Wi-Fi. E aqui a gente vai então para a parte de switch, tá? Aqui na parte de switch, pessoal, tem monitor, switches. Ele vai listar as suítes que tem no ambiente para a gente. Se ele abrisse, ia ser bom, né? Agora vai. Então essas são as suítes que a gente tem aqui no site, né? Tem o nome delas, elas estão tudo health, né? Se o roteamento está habilitado ou não nas suítes, algumas são só layer 2, então não tem suporte. Outras tem suporte a layer 3, mas está desabilitado, né? E essa aqui está habilitado. Então você tem as tags aplicadas, o IP público que a suíte está utilizando, né? Então ela está saindo para... qual IP ela está usando para sair lá para a cloud da Meraki. Como é que está a conectividade dela e o time zone, né? As portas ativas, né, e as portas totais, o número de clientes. O que é esse cliente with usage aqui? Ah, tá. Isso aqui as portas estão ativas, aqui os clientes que têm algum uso de rede, né? Isso aqui eu não captei muito bem. Qual é o tráfego que passou para a suíte? Se ela tem IPv6, se a configuração está atualizada, qual é a versão do firmware, número de portas, se ela está estaqueada, se tem algum alerta, qual é o número de série, o MAC address, se tem alguma nota e qual é o modelo. Clicando na suíte, a gente consegue ver a configuração específica dela, tá? Então a gente pode configurar aqui, igual lá no MX, a gente pode configurar o IP, o gate, esse tipo de coisa. Pode ver a quantidade, as portas aqui, que porta está conectada, que porta está ativa. Se eu clicar aqui numa porta, eu tenho aqui a estatística, a configuração daquela porta, onde eu posso editar o status da porta. Qual é o cliente que está conectado, as estatísticas aqui, fazer teste na porta. Aqui, o consumo, como é que está a alimentação do equipamento, né? Então, ela tem duas fontes, mas uma está... tem dois slots de fonte, mas só tem uma instalada. Como é que está o roteamento Layer 3 aqui dela? Os logs de evento. A parte de topologia e localização. E também algumas ferramentas aqui de troubleshoot, tá? Vindo aqui em Switch Ports, ele vai listar todas as portas da estrutura. Então aqui você vai ter todas as portas por switch, né? Clicando aqui na porta, você vai para a configuração da porta também. Então ele abre aqui. Aqui na configuração da porta eu posso dar um description, né, para a porta, desabilitar ou habilitar ela. A negociação da velocidade, eu posso deixar auto negotiation ou a velocidade que eu quero negociar, que eu quero forçar, não é? A negociação. O port schedule, né? Se essa, eu posso criar um schedule e dizer ah, essa porta ela vai funcionar sem schedule, então ela, sem agendamento, vai funcionar direto. Ou eu posso setar ela para funcionar só nas horas de trabalho, né? Só na work hours, que é um schedule que foi criado. O type, se ela é trunk ou access. Se ela é trunk, ela vai ter native VLAN e vai ter as VLANs que eu vou deixar permitir passar. Aqui está passando todas, né? Mas eu posso dar o número das VLANs aqui que eu quero. Vou colocar o UAU aqui. E se ela é access, ela vai ter a VLAN de dados, a VLAN de voz. E qual é o access policy dela? Open, né? Ela vai... plugou, funciona. E eu posso criar access policies aqui, tá? Tipo aqui, o arid.1x. Então o cara criou uma política lá que vai mandar autenticação para o servidor redes para fazer igual como a gente fez naquele nosso vídeo de configuração de 802.1x. É assim que eu configuro aqui do lado da Meraki, tá? Criando uma access policy e aplicando aqui na porta. Então o rapid span tree habilitado ou desabilitado, o STP guard para não aceitar pacotes root chegando nessa porta, né? Habilitado, desabilitado, root guard, BPDU guard, loop guard. Então o root guard não aceita que outra switch ligada nessa porta se anuncie como root do span tree. O BPDU guard, ela não vai aceitar nenhum BPDU chegando, então não pode ter uma outra switch ligada nessa porta. E o loop guard até aceita outra switch, mas se tiver um loop ele desabilita a porta. Port isolation, né? Habilitado e desabilitado. Unidirecional link detection, né? Se ele vai desabilitar a porta e dar um prevent que ela fique up caso, por exemplo, o cabo esteja com defeito e o TX esteja funcionando, mas o RX não. Aqui no caso ele está só para alertar que a porta está com unidirecional link detection, que um link unidirecional ocorreu. Aqui os tags que eu posso ter na porta e o PoE está habilitado ou desabilitado. Se eu desabilitar o PoE aqui, eu vou desligar o AP. Habilitando o PoE, eu ligo o AP. Então aqui switch stacks, ele vai listar os stacks de switch, né? Então eu posso pegar várias switches Meraki e interligar elas com o cabo de stack e fazer elas funcionarem como um switchzão só. Então não tem nenhum stack configurado, mas eu posso adicionar uma aqui. Aí eu escolho os equipamentos e dou aqui branch, long, stack 01 ms350. Então, eu vou criar aqui um stack com as duas MS350. Se eu der um create aqui, eu não tenho permissão, mas ele iria, se essa switch estivesse interligada, ele iria criar um stack e ele iria passar, né, a considerar essas duas switches como uma switch só. Isso aqui é interessante, por exemplo, se eu tiver que fazer um port channel de um servidor para essas switches aqui, eu ligo uma porta do servidor em cada switch, faço o port channel vai funcionar, e se uma switch cair, o servidor tem a porta com o port channel para o outro equipamento, né? Aí aqui a gente pode ver o DHCP Servers e ARP, né? O DHCP Servers que estão habilitados e o ARP. Então, aqui são os DHCP Servers que estão permitidos, né? Então, se eu habilitar aqui, por exemplo, eu posso fazer a proteção para que evite que um cliente ligue um equipamento que é servidor DHCP e saia fornecendo IP na rede. Então, somente os DHCP servers que vão ser liberados, né? Que estão liberados aqui, eles podem fornecer IP na rede. Eu posso bloquear algum específico aqui. E a política default de DHCP Server é habilitar os DHCP Service. Então todo mundo vai ser habilitado, eu posso colocar a política aqui para bloquear, né? Então ele vai bloquear os DHCP Service que estão na lista. Então aqui ele permite os que estão na lista. E aqui eu posso mandar um e-mail, né, de alerta caso algum DHCP Server rogue seja visto na rede. E eu posso também habilitar a inspeção dinâmica de ARP, né? Então a inspeção dinâmica de ARP ela é habilitada por switch, e o que ela faz? Ela vai verificar qual o MAC address que está associado com o endereço DHCP que foi obtido, que foi requisitado, né? E se a máquina que está ligada naquela porta, que está se fazendo passar por aquele IP, está com o mesmo MAC address. E isso daí é para evitar spoofing de IP na rede, né? Aí o cara teria que fazer o spoof do MAC address também para poder funcionar, né? Aí aqui tem outras configurações, tá? Que não são específicas das portas, a parte de roteamento DHCP, as suítes. Então as suítes que tem roteamento habilitado, eu posso criar aqui as rotas, configurar rota estática, configurar corpo DHCP, configurar multicache, warm spares, né? A parte de OSPF aqui tem uma seção só para ela. Não sei se está habilitado aqui nesse lab, mas vamos ver. Então está desabilitado, mas eu posso habilitar o OSPF, setar o reload time, o dead time, as áreas, né? Qual o tipo de área, né? Stub, no stub, normal. Habilitar aqui os pares, né, os neighbors, se vai ter autenticação, sim ou não, qual é a chave, qual é a key, a ID. Então, várias configurações aí para quem conhece o SPF vai estar familiarizado. Posso criar aqui também access lists para aplicar nas portas das suítes. Posso aplicar também access policies, né? Então, as access policies é que vão definir o que eu vou fazer com aquela porta. Então, por exemplo, aqui o Campus Policy, né? Ele vai usar Meraki Authentication, não desabilita a porta. O controle de 802.x é o buff e tal. Então, se eu vier olhar aqui, por exemplo, o Wired .1x, ele está mandando para um servidor Radius aqui para fazer a autenticação. Essa aqui é a configuração para usar aquele esquema do NPS lá com o AD, que a gente fez, ou então o ISE, tá? O Port Schedules, aqui é onde eu mostrei para vocês aquele horário de funcionamento das portas. Então aqui, Working Hours, né? Então, se a gente clicar aqui nele, ele define quais são as horas de trabalho para cada dia da semana. E aí quando a gente aplica isso aqui, aquela porta vai funcionar só dentro desse intervalo de portas. Então, eu quero que um funcionário, a porta dele funcione só no horário de trabalho dele. Então eu vou configurar o horário de trabalho daquele cara aqui, daquele time, e aplico nas portas. Switch Settings. Então, qual é a VLAN de gerência das suítes, qual é a configuração padrão de span tree, quais são as configurações de QoS, de multicache, MTU, tamanho do MTU. Então o Jumbo Frame está habilitado aqui. Controle de Storm, né? Para evitar que você tenha uma chuva, um tráfego storm na rede. Quando ocorre o tráfego storm, o que ele vai fazer? Se ele vai não fazer nada, como está configurado aqui, se ele vai aplicar um rate limit no tráfego storm para não parar a rede, com as suas configurações padrão das power supplies. E aqui é para você aplicar as updates, né? E a sequência de updates dos equipamentos dentro de um grupo. Então, eu vou atualizar meus switches dentro desse grupo. Tá aqui o grupo, tá aqui os dispositivos. Então, tá aqui os itens, né? E aqui dentro do sequência, né? A sequência eu posso dizer, atualiza primeiro esse grupo, depois esse outro grupo, depois esse outro grupo, para evitar, por exemplo, atualizar um switch que vai derrubar o resto da rede antes das outras estarem atualizadas. Aqui agora a gente vai para a parte de Wi-Fi, tá? Então vamos ver aqui Wireless Overview. Aqui a gente tem a saúde da conectividade, né, a performance da conectividade. Isso aqui pode ser influenciado, pessoal, por exemplo, por clientes que falharam, pelo tempo da conexão e também por interferências, né? Então tem aqui o cliente overview, o uso, a maioria das falhas aqui foi por falha de obtenção de IP do DHCP. O top application é navegação web segura genérica, né? Aí a gente pode listar aqui os access points. Se eu clicar no access point desse aqui, eu entro na configuração dele, né? Onde vai ter todas aquelas informações que a gente viu lá no MX e na suíte também. Posso mudar o IP, esse tipo de coisa. Posso ver os clientes que estão conectados nesse access point. Ah, fulano de tal está conectado em que access point? Eu posso procurar o cliente ou vir nos access points e olhar também, né? Então a gente vai ver os status, a conectividade, como é que está a saúde aqui, a utilização dos canais, né? Então esse canal aqui, que ele está usando, está com a utilização bem alta, isso aqui pode ser um problema, né? Ah, o canal 165 também está com utilização alta, né? Então aqui tem o histórico de saúde, conectividade e os clientes que já se conectaram nesse access point, né? Então tem os logs de evento do access point, a timeline dos eventos, de problemas, né? Vamos ver como é que ele vai carregar isso aqui. Então aqui, quando aconteceu os eventos, os problemas. Então, 20 de abril, 1h50 e 1h50, o cliente Tom Pérez teve uma conexão com sucesso no SSID, mCloud e tal. Aí eu posso filtrar aqui pelos status, né? Good, então são os verdinhos. Warning, são os amarelinhos. E os bad, são os ruins, né? Então isso aqui é bacana para você tirar um relatório dos problemas que aconteceram na rede para mandar para a consultoria ou para cobrar o time de infraestrutura, né? Então, a localização do AP, as conexões, performance, tools, são aqui umas ferramentas para você fazer troubleshoot, e como é que ele tá, como é que tá a conectividade dele com elementos que estão na LAN, né? Não, vou voltar aqui. Então aqui tem a health dos access points. Temos aqui o mapa, né? Connection log geral. Então aqui, beleza, eu estava vendo o bom, o ruim, né? E os eventos daquela access point aqui, específica, que são todas. E aqui eu posso ver a timeline de todas, né? Então eu quero ver aqui, ó. Status, bad, client. Aí tem o nome dos caras que tiveram problema, né? Eu quero ver aqui o Jordan. E aqui foram os incidentes que a gente teve com o Jordan aqui na parte de Wi-Fi. Então, se você ver aqui, ó, Access Points, ele vai cair na configuração das Access Points, né? Aqui no List. Se você vir aqui, Marshall, ele vai dar... como é que é a configuração aqui para você identificar rogue SSID, outros SSIDs, spoofs, que a gente se passando por você, broadcast maliciosos e equipamentos mandando inundação de pacotes. Então, o que você vai fazer, qual a tratativa que você vai fazer para cada um desses casos, né? O location heat map. Aí que acontece, ó, ele vai dar o mapa de calor, né, aqui da concentração de usuários dentro do site. O Splash Logins, aí não tem nenhum usuário que fez Splash Logins, aqui você pode revogar os logins. O reporte de PCI, então aqui... você vai ver as violações e os reportes do PCI que aconteceram dentro desse dia aqui. Então ele dá aqui, ó, qual é o requerimento do PCI que tá fora, a descrição do requerimento, né? E se ele passou ou falhou. Então, quando você vai, por exemplo, certificar a tua estrutura para trabalhar com PCI, que geralmente é necessário para instituição financeira, operador de cartão de crédito, esse tipo de coisa, o teu ambiente tem que estar compliance com a especificação PCI, e aqui é uma forma de você ver o que não está compliance para você tratar, tá? Isso aqui é bem legal. O Bluetooth Clients, né? Então aqui ele pega os clientes que... os dispositivos Bluetooth que foram identificados em cada IP, né? Então isso aqui é telefone IP, fone sem fio, controle de videogame, várias outras coisas aí. Aqui o RF Spectrum, ele vai te dar a análise do espectro de radiofrequência para cada IP, né? Em cada frequência. E aí se você clicar aqui em cada IP, você vai entrar em mais detalhes, né? Do espectro, entender por que está ruim. Então esse aqui está ruim, aqui está com alta utilização, né? E a saúde do ambiente. Algumas dessas daqui eles vão para os mesmos lugares que a gente já passou, né? Então tem mais de um caminho às vezes para chegar no mesmo local. Oh, meu Deus, gente, o que tanto vocês me mandam promoção? Não quero comprar nada, eu tô sem dinheiro, pô. E aqui tem a parte de configuração, né? Isso aqui foi todo o monitoramento, tá? Aqui em configuração tem a criação dos SSIDs. Então, vocês podem ver os SSIDs estão criados, né? Se ele está desabilitado ou habilitado. Renomear o SSID, editar a política de autenticação dele, e aqui ele lista qual é a política de autenticação para esse SSID, e configurar a espécie page, né? Habilitar ou mudar o tema dela. Então, por exemplo, aqui, ó, se eu vier nesse SSID aqui e der um Edit Settings, aí esse cara aqui, ele está configurado para fazer autenticação Enterprise através do 802.1x, né? Mesmo esquema que a gente mostrou naquele vídeo, só que para o Wi-Fi, em vez do cabeado. Vocês têm interesse no vídeo daquele para Wi-Fi também? Comentem aí que a gente de repente faz aí para lançar semana que vem. Laboratóriozinho daquele de 802.1x com NPS e Wi-Fi. Se eu mudar aqui para outra, ó, aqui, HD Wi-Fi, guest. A guest aqui, ó, ela tá pro cara logar com password e senha, tá? Ela podia estar com um portal, né? A Meraki também tem portal, né? Autenticação com o portal de guest. Temos aqui a configuração de firewall e traffic shape do Wi-Fi, que é separada lá da LAN e do firewall. Então, para cada SSID, eu tenho como configurar se ele vai ser isolado da LAN, se ele vai ter DHCP guard, né? Para só deixar o cara conectar se ele receber um IP DHCP, o RA guard. Eu posso ver, configurar as regras de saída, né, do cliente para fora. Posso bloquear as aplicações e fazer o traffic shape para esse SSID específico. Aqui tem a parte de configuração da splash page. A mesma que a gente tinha visto antes lá para o cabeado, mas aqui é para Wi-Fi. Então lá era por VLAN, aqui é por SSID. Qual é a disponibilidade de SSID aqui da rede? Então, esse SSID aqui, ele vai ser feito o broadcast dele na rede. Quando eu vier aqui conectar no meu Wi-Fi, ele vai aparecer na lista ou ele vai estar oculto? Então, a gente pode selecionar isso aqui em visibilidade. Qual o AP que esse cara vai estar habilitado, né? Então, esse cara aqui, por exemplo, ele vai estar só nos APs que tem o tag guest, ou ele vai estar em todos os APs. Então aqui, por exemplo, se eu quiser colocar ele em Guest Wi-Fi, né? Aí eu coloco mais 3 APs, tá vendo que tem mais 3 APs que estão nesse Guest Wi-Fi. Então isso aqui é os tags, novamente, né? É uma maneira muito bacana de você controlar aonde você está aplicando determinada configuração. Então vai estar avaliado quando, né? Vai estar disponível quando? Quer dizer, vai ter agendamento de disponibilidade, enable ou disable, né? Então se tiver disable vai estar disponível sempre, se tiver enable você pode escolher aqui, né? Disponível de 8 às 5 todo dia, de 8 às 5 exceto final de semana, sempre disponível, ou disponibilidade customizada, aí o cara foi aqui cada dia da semana e colocou quando vai estar disponível, né? No caso aqui ele colocou todos os dias, então era a mesma coisa de estar sempre disponível aqui, né? E configurações de rádio para dispositivos IoT. Pessoal, se vocês forem tendo dúvida das coisas, pode ir colocando no chat, que depois a gente dá uma olhada nas dúvidas de vocês e tenta sanar, tá? Então aqui, pessoal, essa parte aqui eu não vou nem falar muito, porque isso aqui eu tô meio por fora, tá? Mas é para a parte de IoT. Port Profiles, né? Então aqui... Então, para você configurar as portas dos seus access points, você cria um port profile. Então, a porta USB vai estar habilitada ou desabilitada, a porta ROM vai estar habilitada ou desabilitada, qual SSID que vai estar conectado nela, esse tipo de coisa. Porque esses equipamentos, eles têm, além do USB, eles têm várias portas RJ também, que você pode plugar as coisas diretamente nos APs, nos switches ou nos firewalls, tá? Rádio sets, para você criar uma política de radiofrequência para aplicar nos sites, né? Então você pode fazer isso por site ou por AP. E aqui o hotspot 2.0. Isso aqui é para você... Boa pergunta. Meraki.com. Vou aqui no documentation. Resource. Documentation. Hotspot 2.0. Ah, legal. Ah, bacana. Isso aqui é o seguinte, eu posso criar um SSID TIM, um SSID claro, um SSID vivo dentro do meu evento, por exemplo. E aí o usuário dessas operadoras, eu faço uma configuração lá, que eu negocio específico com a operadora, né? E aí, quando o usuário tiver ao alcance dos meus equipamentos, ele, em vez de usar a rede 3G, 4G, 5G da operadora, ele conecta direto no Wi-Fi, naquele SSID, e aí ele faz chamada telefônica, navega pelo SSID, e aí eu posso tarifar a operadora porque eu estou desafogando a rede deles. Bacana. Ô Meraki, contrata nós para dar treinamento aí, pô, fazer apresentação, fazer quintas 15, Merakis terça. Vamos fazer aí, pô, um bem bolado aí. Baratinho, mais barato do que o Twitter, pô, que o Elon Musk comprou. Cola em nós que é sucesso. Não é verdade, pessoal? Pronto, acabou a parte de wireless, tá, pessoal? Aí tem a parte de System Manager que eu vou pular, porque é uma coisa que eu não vi ainda, tá? Vamos dar uma olhadinha na parte de câmeras. Então aqui, câmeras, se você vem aqui e monitor câmeras, né? Ele deve mostrar a lista das câmeras aqui, só tem uma, né? Se eu clicar nela, eu vou para a configuração da câmera. E também tem o vídeo feed dela, ó. Analytics, Network, é a configuração, Location, os logs de evento e as settings, né? Qualidade de vídeo, a retenção, né? Quanto tempo ele vai guardar, quando ele vai fazer gravação, aqui a versão do detector de movimento, configuração de baixa luz, os alertas de movimento, as conexões Wi-Fi, as zonas, né? Então eu posso criar uma zona ali, aí eu crio um quadrado numa parte da câmera e ele vai detectar o movimento dentro daquela zona. Essa parte de ciência aqui eu não conheço. Então tem visual. Video Access. Aqui no visual, tá? Eu posso configurar, criar aqui, tá? Um layout com as câmeras, tá? Só que eu não consigo configurar. Ah, tá. Vision Portal Hero. É que a parte de visual foi pro Vision Portal, beleza. Video Access é quem pode acessar os vídeos, né? Então, quem tem permissão para acessar os vídeos, né? Quem acessou, né? Então, uma sessão de vídeo aqui foi startada por esse usuário, né? Nesse dia aqui. Então, você tem um log, né? Para saber quem viu os vídeos, porque é importante que tenha... às vezes, as gravações têm conteúdo delicado, restrito e tal. Então, é importante que você tenha o log de quem andou vendo os vídeos. Aqui você pode exportar um vídeo. E tem o log aqui dos vídeos para exportar, né? Então você pode procurar o vídeo por tempo, né? Então esses exportes é feito aqui no Meraki Vision. Eu vou pular o Meraki Vision por enquanto, tá? Vamos aqui no Câmera Profile, você pode criar os profiles das câmeras, né? Então tem esse profile criado aqui, Highest Quality Profile. Tem os profiles de wireless e os profiles e os schedules, né? Quando é que as câmeras não estão funcionando. Vamos aqui no Meraki Vision. Deixa eu voltar aqui, porque o Meraki Vision ele vai jogar a gente para um outro site. Quem tá vendo ainda aí, dá um salve aí pra gente saber quem é o guerreiro que ainda tá no... Ó, aqui sem as timelines, tá? Então a gente consegue voltar aqui a timeline, tá? E ver o que estava acontecendo o evento nesse horário aqui. Então eu consigo, por exemplo, setar um intervalo aqui, né? E eu consigo exportar também esses vídeos, tá? Aqui eu posso selecionar o visual, então eu pego as câmeras que eu tenho... Create a visual. Então vou criar um visual aqui. Meu nome do meu visual vai ser London. Deixa eu adicionar as câmeras aqui. Câmeras. Add câmeras. Esse cara aqui eu tenho que dar uma estudada nele, que eu ainda não mexi, não sei também se eu tenho permissão para adicionar as câmeras, né? Esse site também vamos dar uma olhada aqui, eu nunca mexi nele, mas vamos dar uma olhadinha aqui. O site Monitor Web App Health. Ai, Tonieto, beleza? Cara, depois assiste a gravação. Tá bem legal aqui esse overview. A gente já tá no finalzinho, né? Então, se vocês quiserem ir mandando as perguntas aí, alguma dúvida, alguma coisa que vocês querem que eu volte, explique de novo, fica à vontade, tá, pessoal? Se não tiver pergunta, vai ser naquele esquema. Eu vou acabar de explicar aqui, já me despeço e vou jantar, que eu já tô com a garganta, ó. No limite, amanhã eu tenho que ir pra Itu fazer uma entrevista. Soft Updates, Google Drive, aqui o cara deve ter vindo em alertas, tá? E aí ele configurou as aplicações aqui, configurou os alertas. Aqui é, por exemplo, Google, né? Ele configurou esse Web Application Google, né? Vamos configurar uma nova aplicação aqui. Ah, bacana. Você pode escolher aqui a aplicação. E aí ele vai testar se ela está disponível na rede, né? Legal. One Health. Ok, aqui você consegue ver o histórico dos links WAN de cada site, né? Dá para rodar um speed test aqui. VoIP Health. Internet outages, que é períodos que ficou sem internet. Ah, bacana, eles estão usando aí ISE. Aí é louco, hein? O bagulho é profissa. Tata Communications. Bacana. Pessoal, aí a gente tem aqui, eu vou passar um pouco rápido algumas coisas importantes, né? Aqui na parte de organização, são as configurações que não é para um site só, são para todos os sites, tá? Só que antes de chegar aqui, deixa eu mostrar para vocês aqui um template, tá? Então, o template, ele tem basicamente as mesmas configurações que a gente viu, só que ele não tem a parte de monitor, porque ele é só configuração, ele não tem um equipamento lá, não é uma rede de verdade. É só um amontoado de configurações prontas para você aplicar numa rede de produção, né? Então, várias coisas aqui, ó, como por exemplo, você cria esse WAN, ADES e VLAN. Você tem aqui um modo de configuração, isso quando você aplica um template no site, né? Você não consegue mudar. Eu tenho aqui as configurações todas prontas, né? Inclusive aqui em cima no template ele diz quais são as redes que estão aplicadas, né? Então, se eu clicar aqui em Networks aqui, dos Networks, ele vai dar aqui o template, tem histórico quais são as placas, né? As redes. Então, se eu clicar aqui no site de Toronto, eu vou para ele, ó. Mas você tá vendo que é bem mais limitado aqui o que eu consigo fazer em Toronto, porque a maioria das configurações eu tenho que aplicar lá no template e aplica automaticamente aqui. Então, se eu ver aqui no ADRES e VLAN, por exemplo, ele vai me mostrar, mas ele não deixa eu editar as coisas, tá? Porque isso aqui essa network, né? Ela está associada ao template Retail Stores. Então, usar template é muito bacana, não funciona em todas as situações, mas quando dá para usar, você ganha bastante produtividade aí no gerenciamento da tua rede, tá? Então, aqui no Organization, o que é importante, tá? É importante a gente vir aqui, por exemplo, em Configuration Templates. Ele vai listar os templates. Entrando no template aqui, a gente vai ver aonde está aplicado. Entrando onde está aplicado, a gente entra na configuração daquela network, né? Fiber Upgrades. Aí a gente pode escolher aqui, beleza, atualizou todos os Meraki, quando, né? Aí quais são as últimas versões. A gente pode criar um schedule, né? Então eu vou aqui, Schedule Upgrades. Eu vou aqui, cria um novo schedule, né? Aí eu pego, crio um schedule, posso aplicar ele para toda a rede, para tipos de equipamento específico, para um site específico, para tags específicas. Escolho a versão do firmware que eu quero e tal, e aplica, ele faz os upgrades. Outra coisa importante aqui, ó. License Info. Aí aqui tem as licenças, né, que estão aplicadas, tá? Os dispositivos que estão usando as licenças que tem para cada dispositivo, as datas de expiração das licenças, as redes e aí como é que está o licenciamento de cada uma delas e as mudanças, né? Ah, foi adicionado um dispositivo, o dispositivo aplicou uma licença expirou, uma licença foi adicionada, esse tipo de coisa. E aqui em Inventory, a gente consegue ver os dispositivos, né, que existem na rede. A gente pode dar um claim para adicionar o dispositivo novo, né? E pode ver aonde esse dispositivo está aplicado, tá? E aqui em Branding, eu posso customizar, né, a cara do Meraki com... Isso aqui é para você fazer, por exemplo, a autenticação do Meraki com o Samel, né, por exemplo, da tua rede, né? Então você pode logar com o usuário do teu domínio local, em vez de logar com a conta da Meraki, esse tipo de coisa. Então assim, pessoal, se vocês não tiverem dúvida, eu acho que dá para encerrar por aqui, tá? A gente está com 2 horas e 21 de live, a gente deu um overview bem bacana por todo a dashboard da Meraki, né? É evidente que isso daqui está muito longe de habilitar a gente, né, a configurar o Meraki, né? Então é mais para vocês verem o que dá para fazer. Mas a parte de documentação, tá? É bem bacana. Cadê aqui? Deixa eu ver aqui com vocês. Então, se vocês, por exemplo, têm um ambiente Meraki ou querem testar alguma coisa no lab, querem fazer algum teste, né? É importante, tá, que vocês venham aqui na parte de documentação. Tudo que a gente vai fazer tem aqui. Então, por exemplo, então, como começar com o Meraki, né? Então, tem aqui os step by step, tem os vídeos, tá? Tem alguns artigos, alguns guides aqui. Então, como é que a gente faz a instalação de um Wi-Fi? Como é que a gente faz a instalação de um switch? Como é que faz a instalação física de um appliance de segurança, de uma câmera? Tem a parte de administração aqui, né? Como é que faz o upgrade de firmware? Como é que faz inventariamento de device, licenciamento, tá? Gera monitoramento de reporte, esse tipo de coisa. Se você quer configurar alguma coisa específica do appliance de segurança, você vem aqui nele. Aí é legal, tá, você dar uma olhada nos datasheets também para entender os equipamentos. Eles são bem bonitos, parece equipamento da Mac, né? Todo em alumínio. Então aqui, por exemplo, como é que configura o VPN client? Aí tem todas aqui os artigos, né, de configuração do VPN client. Vamos ver aqui como é que a gente configura, por exemplo, o escopo DHCP. Aqui, como é que eu configuro o DHCP, quais são as opções que tem dentro do escopo, o que é o DHCP Relay, quais são as opções que são válidas, como é que eu faço o monitoramento ao vivo, né? E aí você vai lendo e vai se aprofundando aqui nas configurações. Por exemplo, como é que eu crio uma VPN não Meraki? Site-to-site VPN. Deixa eu ver se eu acho aqui. Aqui. IKEV2 e IKEV1 for no Meraki VPNs, tá? Então, aqui ele vai dizer, olha, o IKEV1 funciona assim, aqui como funciona a conexão, a troca de pacotes, de tráfego interessante. Então, assim, muitas vezes, né, esses documentos também eles servem para a gente aprender sobre os protocolos das tecnologias também, tá? Então, aqui é uma captura de pacote, né, no Wireshark, e aí você consegue ver o bit e o byte dos protocolos, né? Então, aqui é um exemplo de captura funcionando. Isso aqui é bacana, porque, pô, minha rede não está funcionando. Então, aqui é um exemplo de não funcionando, né? Então, para você ver como é que é o problema. E é isso, né, pessoal? Fernando Vargas Fagundes, o velho tá ficando louco. Deixa eu voltar aqui, pessoal, para vocês. Fome? O que eu fiz aqui, pessoal? Eu vim aqui na meraki.com, né? Resource. Aí tem aqui documentation. Aí eu tava falando pra vocês, tem essa parte de começando com o Meraki para você entender os produtos, né? Então tem uns vídeos aqui, ó, para você ver os fundamentos construindo, né, os seus fundamentos com o Meraki, né? Como adicionar administradores, como você recuperar licenças, né? Como recuperar dispositivos para o seu inventário, né? Aí tem aqui como é que funciona a arquitetura de cloud da Meraki, as melhores práticas de firmware, né? As topologias recomendadas para MX e MS. Então esse Meraki Cloud Architecture é bem interessante para a gente entender, por exemplo, como é que funciona o tráfego, o que que vai para a nuvem da Meraki, o que que não vai, os data centers que estão disponíveis, tá? As localizações do data center, ó, tem mais, ó. Tem 2 nos Estados Unidos, 2 na Europa, 2 aqui na Ásia, 1 na Indonésia e 1 na Austrália. Bacana, pessoal. Isso aqui é legal de dar uma lida para entender como é que funciona a comunicação do equipamento com a dashboard da Meraki, né? Com a nuvem. Então, por exemplo, se eu quero configurar uma coisa administrativa, né? Eu venho aqui em General Administration. Aí vai ter como é que faz conexão entre plataformas, como é que você gerencia o acesso a dashboard, como é que você gerencia inventório, licenciamento, como é que faz o upgrade de firmware, como é que você gerencia privacidade e segurança, como é que entra em contato com o suporte, como é que configura, como é que se sincroniza a template de configuração. Se você quiser configurar alguma coisa do appliance de Firewall, né, você entra aqui nele, aí vai ter os guides dele. Então, por exemplo, eu quero configurar DHCP. Como é que eu configuro o DHCP? Aí tem aqui, ó, para entrar, para configurar o DHCP, tá aqui o caminho, tá aqui os campos, o que cada campo desse faz, né? Ele fala de algumas coisas, a parte de DHCP Relay, que aí o servidor não fica dentro do Meraki, mas ele manda para um outro equipamento fornecer o DHCP. Monitoramento ao vivo, como é que funciona, né? Então, por exemplo, aqui o meu DHCP não está funcionando. Qual são o guia de troubleshoot aqui do conflito de DHCP, né? Como é que eu vejo que tem um conflito, né? Então, ele mostra aqui, ó, conflito de cliente. Então, aqui tem umas coisas interessantes para você fazer troubleshoot também. Aí, por exemplo, se eu quero configurar alguma coisa de VPN, né? Eu clico aqui em Client VPN. VPN não, cadê? Aqui, site to site VPN. Aí eu quero configurar uma VPN com um equipamento não Meraki, né? Tá aqui, ó. Como é que eu configuro uma VPN do MX para um Asa, tá? Por exemplo. Aí, claro, do Asa você pode extrapolar essa configuração para um Checkpoint, para outros equipamentos, né? Geralmente o fabricante do outro firewall tem um guia de como conectar no Meraki também. Então aqui ele ensina a entrar no ASDM, criar um site-to-site, botar o IP, a prechada de key. Então ele ensina passo a passo lá do lado do Asa. E ele também vai te ensinar aqui, como fazer via CLI, né? Eu só não vi aqui a configuração de no Meraki VPN aqui do ADMX. Mas assim, pessoal, só para mostrar para vocês que a documentação tá aí, tá? Tem muita gente que desconhece e sai falando bobagem aí em grupo, esse tipo de coisa, né? Que é mosca branca, que ninguém tem acesso à documentação, que ninguém sabe mexer, que é difícil, que é não sei o quê. Porque o cara não conhece, aí ele tem que falar mal do produto que ele não conhece em vez de procurar adquirir conhecimento, né? Então, assim, Fortigate, HP, Cisco, Meraki, Microsoft, Linux em geral, são todos produtos, né, que tem extensa documentação do fabricante. Em vez de você estar perdendo tempo, né, por exemplo, indo em fórum ou ouvindo conselho ou pegando informação errada de Zé Ninguém aí na internet, eu recomendo que primeiro, né, você dê uma olhada, né? Você dê uma olhada na documentação oficial, no guide oficial. Geralmente é muito mais simples e resolve o teu problema muito mais rápido, tá? Aí é claro, você olhou o guide oficial, fez e continuou sem funcionar, abre o chamado. Afinal de contas, você comprou o equipamento legalizado, tá licenciado, tá com suporte, tá tudo, usa o suporte. É evidente que pedir ajuda para um colega, pedir ajuda na comunidade, ou depois ir na comunidade, ó, o pessoal tava com um problema assim, e acabou que era isso aqui, a gente resolveu assim. Até para o pessoal ficar sabendo também é bacana e tal, mas você paga caro pelo equipamento, paga caro pela licença, paga caro pelo suporte, para ser usado, tá? Não é vergonha nenhuma para nenhum profissional usar o suporte. Eu uso bastante suporte, muitas vezes eu até imagino como é que resolve, mas o meu cliente, ele quer, às vezes, um posicionamento oficial do fabricante sobre determinada coisa que ele acha que a gente viu que não tem no equipamento. Ou que o equipamento não faz, ou que não está funcionando. E aí a gente vai lá no suporte, ó, precisamos fazer isso aqui, isso aqui, isso aqui, vimos que não tem opção, aí o suporte às vezes dá o caminho das pedras, eu falo, realmente ainda não tem essa feature. Aí a gente oficializa para o cliente, né, a posição oficial do fabricante. Então, é muito bacana, pessoal, ler e ver as documentações, tá? Então é isso, gente. Vocês têm mais alguma pergunta, alguma dúvida? Nesse momento aqui, vocês podem perguntar até coisas não relacionadas ao assunto dessa live também, né? E é isso. Senão a gente chega ao final aqui da nossa saga com a Meraki, né? Lembrando aqui para vocês, ó, temos o nosso QR Code, tá? Você pode mandar um Pix entrando nessa URL ou lendo o QR Code. E aí você pode mandar nesse site, né, uma mensagenzinha. E aí a mensagem dá um pop-up aqui na tela, aqui em cima. E ele lê a mensagem aqui durante a live, tá? Então, quem quiser contribuir com as nossas lives de quarta-feira, mandando um superchat, um super stick, virando membro, ou mandando um pix, ou só assistindo, comentando e dando like também, já ajuda bastante. Fica a critério de vocês aí, se a gente merece aí pingar um negocinho, ou só a companhia de vocês já também tá muito bacana. E aí, pessoal, o que a gente vai fazer? Eu vou tentar, né? Mesmo que eu não consiga fazer o vídeo por falta de tempo, por algum problema assim, ó. A gente vai fazer o seguinte. A gente vai tentar toda quarta-feira fazer uma live de laboratório dessas daqui. Então, uma semana vai ser Meraki, outra semana vai ser Hyperflex, outra semana vai ser Fortinet. Então, vamos ver aí, né? para toda semana a gente fazer um overviewzinho desse para vocês conhecerem uma tecnologia nova, um equipamento novo, tá? Não dá para virar expert só com uma live dessa, mas já é uma boa aceleração aí, né, para o conhecimento de vocês, tá? Beleza, Tonieto, obrigado aí, tá, pelo desejo de boa sorte, a segunda etapa aí dessa vaga. Deve dar certo, sim. E eu tava até dando um update sobre isso, né? Eu tava bem preocupado, né, de não conseguir me recolocar e tal. Mas, pessoal, graças a Deus, se alguém falar para vocês aí na empresa esse tipo de coisa que... Não, cara, cuidado aí, não tem vaga, não sei o que, cara, tem muita vaga. Tem muita vaga. Agora, as vagas estão bem exigentes, tem que saber bastante coisa. Eu tenho a sorte, né, de ter trabalhado em projetos diferentes, e principalmente nessa minha etapa trabalhando com backup, eu consegui aprender muitas coisas diferentes, né, diversas. Isso tem facilitado muito a minha vida, apesar de que eu tenho um problema muito sério no meu currículo, que é a falta do terceiro grau, né? Eu não concluí a minha faculdade, e isso é uma coisa, assim, que é um arrependimento muito grande que eu tenho, tá, pessoal? Arrependimento muito grande de não ter terminado a faculdade. E isso daí me fechou algumas portas, tá? Mas, em compensação, tem muitas outras portas abertas. Tem... Eu tenho alguns lugares, né, que eu tenho mais vontade de trabalhar, tenho preferência, tenho meio que um sonho de trabalhar, que está em andamento, né? Tem outros que são umas vagas muito bacanas mesmo, que também estão em andamento. Estou ali na segunda etapa já, muito bacana mesmo. As que eu já passei para a segunda etapa são duas aí que qualquer uma delas que der certo vai ser muito bacana para mim. Mas eu estou quase chegando no ponto que tem oportunidade demais e eu já não consigo participar de tanto processo, sabe? Mas, pô, graças a Deus, né, gente? Graças a Deus que tá assim, porque eu achei que ia ser o contrário, tá? E eu agradeço bastante, tá, pessoal? Cada um de vocês que mandou uma palavra de carinho, independente de qualquer outra coisa, tá? Qualquer outra diferença que a gente tenha tido aí, ou teve recentemente. Agradeço a cada um que mandou uma palavra de carinho, tá? Agradeço a cada um que mandou uma palavra de preocupação também. Tanto no caso da Juju, quando ela faleceu, quanto agora com meu filho. Pô, vocês são demais, pessoal. Muito obrigado mesmo, tá? Aquele negócio lá do Discord, eu andei dando uma olhada. Eu tenho que configurar ele todo primeiro. Tem algumas pessoas aqui, como o Marcos, que eu já até convidei para ser moderador, outros aí também eu vou convidar. A minha ideia, pessoal, é a gente fazer uma comunidade, né, que a gente... evite polêmica, evite tá se agredindo lá dentro. Quando um coleguinha chegar com problema, a gente não fique tirando graça, porque, sabe, uma coisa que me chateia muito, pessoal, agora falando com vocês aqui, é assim, por exemplo, o Tonieto, ele foi contratado num lugar e ele chega no nosso grupo e pergunta assim, pessoal, aqui no trabalho tem um Asa e eu preciso configurar e eu preciso de ajuda. Aí, por exemplo, o José da Silva chega e fala, isso é uma merda, tem que jogar fora, tem que não sei o quê. Poxa, gente, é muito chato isso, sabe? Porque o Tonieto não é a pessoa, né? Estou usando ele aqui como exemplo, que define a compra do equipamento. Ele é um técnico que foi contratado para trabalhar na empresa. O equipamento já estava lá quando ele chegou. O gerente dele, ou o diretor, ou o dono, que resolveu comprar. A negociação comercial, ninguém perguntou a opinião dele. E o cara, bicho, ele não pode virar lá na empresa dele e falar o que o Zé da Silva está falando lá no grupo, porque ele vai ser mandado embora. Ele foi contratado para deixar a rede funcionando. Então, eu acho, sabe... certos tipos de brincadeira, certos tipos de comportamento bastante imaturos. Porque o colega que está pedindo ajuda, muitas vezes ele está nervoso pra caramba lá, preocupado, que estão cobrando ele para configurar um negócio, ele veio pedir ajuda, e a galera fica tirando uma com a cara do cara. Assim, pessoal, eu acho bacana descontração, a gente conversar, trocar uma ideia e tudo mais, mas assim, a gente tem que entender que a gente só se conhece pela internet, a gente não tem intimidade. A gente não tem intimidade. Então, determinados tipos de brincadeira não é bacana eu tirar com vocês, nem vocês tirarem comigo. Pra gente ter esse tipo de intimidade, a gente tem que conviver, tem que se falar todo dia, tem que ter trabalhado junto, tem que ter estudado juntos, então é diferente, tá? E tem gente que, tipo assim, no segundo, terceiro contato, já acha que é teu irmão de sangue que pode falar qualquer merda pra você, entendeu? Quando eu coloquei o meu currículo pra vocês, teve uma pessoa que teve a audácia de me adicionar no WhatsApp, cara. Assim, gente, isso depois deu problema, tá? Porque foi esse mesmo cara que fez esse tipo de comentário com uma pessoa que veio pedir ajuda no grupo. E eu falei, cara, tem documentação sim, tem como fazer sim, me chama que eu te ajudo. Cuidado com esse tipo de opinião aí de gente que não conhece o produto, que às vezes não sabe do que tá falando. Mas depois, meu filho está na UTI, não posso te ajudar agora, mas segunda-feira me chama que a gente resolve isso. Aí esse cara que me adicionou começou a mandar foto de Lula, conta até 9, que não sei o quê. Pô, pessoal, passamos dessa época, né? Inclusive lá nessa comunidade que eu estou querendo fazer com vocês, vai ser expressamente proibido a gente falar de assuntos que não sejam daquele tópico, tá? Claro, vocês podem dar um bom dia Vocês podem dar um bom dia pro colega, vocês podem perguntar como é que vai a família dele, esse tipo de coisa assim. Mas a ideia é evitar entrar em polêmica, e se alguém pedir ajuda, se você não vai ajudar, não comenta. Entendeu? Vocês podem, claro, se chamar no privado e falar o que vocês quiserem, é problema de vocês. Mas a ideia mesmo é que evitar esse tipo de problema, porque, por exemplo, eu saí do grupo. Falei, gente, é muita maturidade aqui, tá? Ninguém ajuda ninguém. Algumas pessoas ajudam, mas a maioria fica só nesse negócio de trocar meme e ficar zoando quem vem pedir ajuda e não contribui com nada e tal. Eu não tenho tempo para isso, eu não tenho mais idade para isso. Tá faltando maturidade para algumas pessoas aqui e saí do grupo. Aí o maluco falou, fulano de tal, me tira do grupo e tal. Assim, a galera sabe que eu tenho a maior boa vontade de explicar, tanto é que eu poderia guardar esse conhecimento aqui que eu passei para vocês hoje, para mim, para poder conseguir minhas vagas, e vocês que lutem, né? Mas eu gosto, pessoal, de conversar sobre tecnologia, gosto de conversar com vocês. Eu sei que teve uma época aí que eu entrei numas piras aí que não foi legal, deu uma prejudicada no canal. Continuo com a mesma opinião, tá? Mas até meu amigo Marcos, que tava aqui, andei dando uns blocos nele no Instagram por causa de umas opiniões dele aí. Peço até perdão pra ele, tá? Porque não é legal isso daí. A gente não pode misturar as coisas. Ter humildade suficiente de admitir os meus erros, tá? Mas eu acho que determinadas posturas, sabe, não cabem. Principalmente para quem vem te pedir ajuda, gente, sabe? O colega que veio pedir ajuda lá, tenho certeza que não foi ele que comprou o equipamento, não foi ele que indicou a compra, não foi ele que definiu a compra do equipamento. Alguém empurrou um equipamento descontinuado lá para a empresa dele. Provavelmente o patrão dele, querendo dar uma de sabida e economizar dinheiro, comprou um equipamento que precisa de licença, que não ia funcionar a contento e que estava descontinuado, e botou a bucha no pobre do funcionário para configurar. E o cara estava fudido. E ele precisava de ajuda, e o que ele recebeu? Um monte de zoação. Não é bacana, gente. Eu fico chateado com esse tipo de coisa. Se eu não sei ajudar, eu falo, cara, não sei, eu posso dar uma pesquisada aqui, te indicar o caminho. Se eu sei ajudar e agora, assim, se eu tiver com tempo livre, porra. Cara, Leandro, pelo amor de Deus, parou aqui e eu preciso de uma ajuda e tal. Cara, se eu tiver de bobeira sem fazer nada, se eu não tiver com filho doente, se eu não tiver com sei o quê, cara, a gente fecha um Zoom aqui, eu dou uma olhada com vocês, entendeu? Não tem problema nenhum. Só não passo o meu contato abertamente, né? Porque senão a galera abusa e aí eu não consigo dar atenção para todo mundo e nem fazer as minhas outras coisas, tá, gente? Mas assim, para isso que tem um grupo, né? Porque se o indivíduo A não consegue ajudar, aí tem o indivíduo B, C, D, E, F, que vão poder dar uma força. Aí eu ajudo um hoje, o Itonieto ajuda outro amanhã, o Marcos ajuda outro depois de amanhã, e assim a gente vai, entendeu? Se ajudando, e o cara que eu ajudei amanhã me ajuda, o cara que o Marcos ajudou amanhã tá ajudando o Itonieto, e a ideia é essa, entendeu? Puta, eu não gosto de Windows. Tá, bicho, não comenta no canal de Windows, comenta só no canal de Linux. Mas também no canal de Linux não fica fazendo flame war, não fica fazendo chacota com quem usa o outro produto. Pô, não precisa disso, tá? A gente não é criança torcendo por boneco de anime ou de videogame, tá, gente? A gente é adulto, é profissional, a gente é contratado para executar as coisas, a gente não escolhe serviço, né? Eu, por exemplo, não escolho serviço, tá? Se eu for contratado por uma empresa e chegar lá e, agora vai ter que usar o equipamento XYZ, beleza, me dá o manual aqui, vamos fazer, né? Eu gosto do equipamento? Ninguém me perguntou. Ninguém está interessado na minha opinião lá na empresa, entendeu? Então, eu vou sair falando para ser o chato do rolê, né? Melhor não, né? Melhor fazer meu trampo e vida que segue. Mas é isso, galera. É essa que é a ideia daquele negócio lá do Discord, tá? Porque, bicho, assim, eu tô cansado de entrar em grupo de Facebook, grupo de WhatsApp, de qualquer coisa. Tem uma galera bacana que manja muito, querendo se ajudar, e tem sempre os stand-upeiros. O cara acha que é o rei do stand-up, que ele tá num palco fazendo stand-up, e tudo que alguém fala, o cara tem que comentar com uma piada muito sem graça, que só ele acha engraçado. E no fundo, não contribui nada pro objetivo daquela comunidade, né? Então, para mim isso é um problema. Mas beleza, pessoal. Vamos encerrar por aqui. Obrigado aí, tá? De novo para quem mandou mensagem de carinho, mensagem de preocupação aí por causa de N motivos aí. Vocês são fera demais. E assim, pessoal, precisando de mim, comenta aí que se eu souber responder, eu respondo, tá? Um abraço, fui, valeu, boa noite. Sexta-feira tem live de impressão 3D lá no outro canal. Quem gosta, vai lá, cola lá, participa. E quarta-feira que vem, daqui pra lá eu anuncio qual vai ser o tema da próxima live, tá? Abraço, pessoal. Fui, valeu.